Obrigada. Oi, Regina Gladys, Janice, boa tarde. Acho que está tudo certo com a apresentação, não está? Sim, está tudo certo, só tem que colocar em modo apresentação depois, professor não, Mário. Ok. Não, tranquilo, só fiz agora para ver se... Mas vou experimentar uma vez. É, porque nós já iniciamos a gravação, então, senão depois eles vão ter muito trabalho para editar. Tudo bem, mas aí acho que sim, está ok, está em modo apresentação agora. Não vou iniciar já porque a Janice vai falar, né? Sim, a Regina faz uma breve introdução, depois a Janice faz uma fala e depois tranquilo, são então. as apresentações, ok? Estamos aqui. Vou Tá fechar bom. O microfone. Pode tirar a apresentação, por gentileza. Boa tarde a todos e todas. Sejam muito bem-vindos e bem-vindas ao nosso quarto encontro da capacitação de disseminadores do PLANCOM da Assistência Social. Hoje nós vamos finalizar essa etapa com dois módulos. O nosso módulo sobre simulado do PLANCOM AS, que será ministrado pelo nosso coordenador regional de Xanxerê, Luciano Peri. E vamos ter também o último módulo, que vai abordar sobre as metodologias ativas que possibilitam uma atuação diferenciada também para a área da assistência social, que será ministrado em conjunto pelo professor Mário Freitas, que integra o nosso Comitê Técnico Científico da Defesa Civil e representa a Associação Brasileira de Pesquisadores em Redução de Riscos e de Desastres, pela Antônia Teixeira e pela Josadac Fausto, que são mestrandas no curso de Desastres Naturais da UFSC. Mas também vamos ter a participação da Janice Merigo, iniciando o dia de hoje, informando sobre como nós vamos proceder, como vocês vão proceder à formação de disseminadores nas regionais e o compromisso estabelecido pelos disseminadores. Nós optamos em fazer essa parte inicial da Janice, sendo que possivelmente hoje, e aí a gente já pede a compreensão de vocês, talvez a gente estenda alguns minutos no final, que poderá ser
em torno até de 15 minutos, para que a gente não tenha que fazer um outro encontro posteriormente, tá? Então, inicialmente vai falar a Janice. A Janice finalizando, ela já passa para o Peri. O Peri finalizando, já passa para o professor Mário. E no final, nós vamos ter um período ainda para o debate e para as questões. Então, vão registrando as questões, vão colocando aqui no chat e a gente espera que todos tenham uma boa formação. Então, de imediato, eu já passo para você, Janice. Regina, boa tarde à Regina, né? Em nome dela, cumprimentar aqui a todas as pessoas que estão na sala, cumprimentar os nossos assessores aí das associações de municípios que eu estou visualizando aqui, a Neuzinha, a Marlete, enfim, a Rosângela, que está escondidinha, que apareceu agora. Viu como é bom falar dos assessores, eles aparecem, né? Tá bom. É, agradecer a presença de todos, né? Esse nosso último módulo, a gente fica bem feliz. Agradecer a parceria super importante da Defesa Civil do Estado de Santa Catarina, essa aproximação que nos obrigou, né, a ser feita e que nos deixa tão satisfeitos, né, em conhecer um pouco mais também da Defesa Civil, a Secretaria de Estado da Assistência Social, né, que junto conosco, com as associações, com a FECAM, enfim, fez esse processo aí de formação. É, já foi resgatado, então nós passamos aí 2 anos elaborando, né, o plano de contingência da assistência social, o caderno de apoio, no Congresso de Municípios ano passado, dos prefeitos e prefeitas, né, fizemos um lançamento oficial, que foi muito bacana, muito integrativo também, e esse ano, então, e aí em novembro fizemos a formação presencial. Em função de algumas adversidades que aconteceram naquele período, decidimos por fazer, então, novamente a reformulação da formação de forma online, que é a que estamos finalizando hoje. E aí agora, daqui para diante, o que nós faremos, né? Então, qual foi o combinado e qual foi o acordado do grupo de trabalho desde o início? Que vocês que estão aqui conosco são os nossos, né? Os nossos, enfim, somos todos, né, os disseminadores do plano de contingência da assistência social. Então, a gente pede que quem é de município procure a sua associação de municípios, o seu assessor, né? Então, lá na MOSC, procurem a Marlete, né? Quem é da região lá da MOSC, quem é da MESC, quem é da MAUC, quem é da Maria Luísa lá da Ampla Norte, enfim, para que agora vocês organizem a reprodução da formação do PlanCom Assistência Social nas suas regiões. Então, os materiais, os vídeos estarão disponíveis a partir de quinta-feira no site, no canal do YouTube da FECAM. Então, lá no canal do YouTube tem playlist, vai ter uma playlist exclusiva do plano de contingência da assistência social, onde estarão, né, os quatro vídeos, né, da formação aqui, além de todos os materiais também que já estão disponíveis no site, né, que foram disponibilizados durante a formação. Então, a ideia, a nossa programação é que até final de 2023 a gente tenha feito a disseminação desta formação nas 21 associações de municípios. Se alguma não conseguir concluir ou fazer esse ano, né, vai retomar em 2024, mas a gente gostaria muito de poder fechar 2023 com um plano de contingência. Ou o grupo de trabalho estadual vai contribuir nas regiões, né, se for a pergunta, nós vamos contribuir conforme as nossas possibilidades. Então, assim, a ideia do disseminador foi que vocês pudessem fazer a própria reprodução da formação nas suas regiões. Caso alguém tenha qualquer dificuldade, pode nos acionar, que a gente vai estar orientando também através de reuniões virtuais, né, de atendimentos mais individualizados, para que vocês possam reproduzir a formação. Então, isso pelo menos foi um pouco do acordado nosso, porque a gente não tem essa condição de ir, né, para as 21 regiões, enfim, replicar a formação. Então, só finalizando, era isso que a gente queria, então, orientar, agradecer mais uma vez, né, e dizer aí que vocês ficam com um compromisso bem importante, a associação procurar esses disseminadores procurarem a associação para vocês poderem dar continuidade a esse trabalho. Qualquer dúvida, acionem o grupo de trabalho estadual. É isso, Regina, e agora, então, eu passo ao Perri para ele dar início aí à fala dele. Luciano,
Fique à vontade, não sei se tem mais alguma questão para complementar, Regina, mas acredito que eram as principais questões, né? Sim, aqui nós só temos uma questão. Na nossa programação, nós tínhamos o simulado primeiro, mas o professor Mário colocou aqui que talvez fosse interessante fazer uma inversão. Então, eu vou consultar aqui o PERI, se poderia ser metodologias ativas primeiro e o simulado depois, por último. Regina, eu tenho outro compromisso depois, né? Eu tenho uma vistoria, né, nessa condição. Se não ficar ruim, né, eu tenho uma programação, inclusive, né, que não seja maçante a questão do simulado, né? Se for possível, manter. Mas aí eu deixo aberto aí também para a coordenação, né, e entender qual é essa lógica, né? Bem, então nós vamos dar continuidade, como constava já na programação. Eu passo, então, para o PERI e depois, em seguida, para o professor Mário. De qualquer forma, eu acredito que um módulo complementa o outro. Então, vamos lá, PERI. Primeiramente, boa tarde a todos e todas que estão presentes. É um prazer poder estar conversando com vocês, né? Como a Janice falou, nós tivemos, né, a primeira capacitação que foi presencial e estávamos sendo afetados de forma direta por um desastre, né, Janice, que foi a questão, né, do bloqueio das rodovias, que impossibilitou que diversos participantes estivessem, né, na capacitação. Então, para que vocês vejam, né, nós somos afetados de forma direta nessa condição pelos desastres das formas, né, mais amplas possíveis. E hoje eu estou falando com vocês, já vou colocar minha apresentação, foi um trabalho que a nossa regional aqui de Xanxerê, né, teve uma demanda, no qual aqui eu gostaria de parabenizar a equipe, né, da Associação dos Municípios da MAI, da MNCOES, e também as equipes da assistência social da nossa região, do qual tiveram uma demanda ainda lá na pandemia, e através dessa demanda da pandemia, né, a gente teve um trabalho que foi desenvolvido através do Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos, onde que as primeiras experiências foram tratadas, né, e implementadas, né, Regina? Aonde que hoje a gente está colhendo bons frutos que vai ser, né, replicado, e claro, com todas as suas melhorias, com todas as suas considerações, para todo o estado de Santa Catarina. Mas qual que é o meu objetivo hoje, né? Então, deixa eu colocar aqui a questão da apresentação. Todo mundo tá visualizando a apresentação? Ok. Então, o plano de contingência da assistência, hoje, né, eu vou estar trabalhando com vocês a parte, né, especificamente sobre simulados. Eu vou tentar, né, trazer para vocês de uma forma mais breve, mais tranquila, a condição dos simulados. Vou apresentar para vocês o porquê que nós devemos fazer simulados. Essa é uma grande sacada, e até porque muitas vezes o pessoal pensa, não, fazendo só o plano resolve. Fazendo só a ferramenta inicial, né, que eu tenho lá, resolve, né? Então, a gente vai tentar trazer para vocês por A mais B, vai tentar mostrar para vocês quais são as considerações exatamente, né, de você ter um plano de contingência efetivo. E mais do que isso, né, o que interessa isso, por que que a gente está fazendo isso, né? Então, o exercício simulado, a ideia é que a gente tenha um planejamento, uma organização e uma avaliação. Então, eu vou orientar vocês hoje o passo a passo de como vocês, como multiplicadores, poderão estar executando um simulado, né? E aí a gente vai optar por um simulado de mesa, que é uma referência um pouco mais fácil. Vocês vão entender como eu vou estar trabalhando e aí vou trazer algumas informações através do chat. É importante dizer que nós vamos estar solicitando a participação de todos. Então, dentro dessa formatação, né, vou colocar algumas situações problema. Já foi encaminhado hoje de manhã a caracterização, né, do município do qual a gente vai estar utilizando como simulado. E antes disso, eu vou discorrer exatamente sobre a questão do que são simulados, né? Então, como se fala, né, os simulados, né, ou simulados de preparação para os desastres, eles se caracterizam exatamente pela questão do exercício prático, ou a questão de você ter uma mobilização de recursos e de pessoas para que possam estar fazendo, né, a condição de avaliar, entender como é que funcionaria esse processo em tempo real. E mais do que isso, né? Como que a gente faz a retirada de pessoas que são afetadas pelo desastre,
dessa área de risco que elas estão em condições de serem afetadas ou são afetadas de forma direta, né? De forma objetiva, a gente tem como aspecto avaliar as ações realizadas, os recursos que são empregados e promover a capacitação e o treinamento das equipes para enfrentar uma situação de emergência. Quem está falando isso não é o PERI, isso é uma definição que tem do CEPED, que traz para nós exatamente o que é a definição do processo de simulado. E por que a gente faz simulado? Porque dentro da Lei 12.608, ela traz para nós de que compete aos municípios realizar regularmente exercícios simulados conforme o plano de contingência de proteção e defesa civil. Então, hoje, todos os municípios estão tendo a sua ferramenta de gestão de desastres, que é o plano de contingência. E através desse plano de contingência, hoje nós estamos construindo o plano de contingência da assistência, que vai ser uma ferramenta que vocês vão poder utilizar, né? De todas as aulas anteriores, Regina, que a gente viu, hoje a gente vai tentar pegar todo aquele aprendizado que vocês têm, que vocês estão, né, construindo e vão multiplicar, e fazer como que a gente traz isso na forma prática, como é que a gente testa isso. E eu já vou explicar por que testar, né? Quando a gente fala exatamente da questão, né, deixa eu só ver aqui, acho que foi muito, é isso. Quando a gente fala de ações de teste, por que que eu estou falando isso, né? Está muito agora aflorado, né, a questão exatamente dos simulados, né, ou das ações preventivas dentro do ambiente escolar. E por que que a gente simula, né? A chance de sobrevivência, ela é muito grande quando você é preparado. E hoje, né, nós sofremos, né, a glândula, né, adrenal, ela tem um estímulo quando pessoas frente a desastre, frente a eventos adversos, que são pegas de surpresa, né? O que que ela acontece? Ela tem um estímulo primitivo, e isso, né, vem lá, né, do hipotálamo. Então, o que acontece? A pessoa tem duas ações, que é a ação de luta ou de fuga. E isso são situações que são muito trabalhadas ao longo do ano, né? E o que que acontece, né? Por que que eu estou falando isso? Ah, Peri, mas o que que isso tem a ver com o simulado? Então, quando a gente fala da importância da preparação, quando a pessoa sofre, né? E aqui uma agressão interpessoal ou desastre, por que que eu trouxe essa questão da agressão? Que hoje tem uma realidade, né, que pode se acontecer muitas vezes, seja agressão física, seja agressão por arma, seja agressão por outras situações, né, que são os desastres antrópicos sociais, né, Regina? Nós temos que ter uma definição ainda disso, entende-se alguns como tecnológico, e vamos, né, não vamos entrar nesse conceito agora. O que que acontece? A população, ela sofre de uma fobia, né, humana e universal, exatamente quando se depara com um desastre. E o grande problema disso é o que fazer. E ela tem duas ações, ou luta ou fuga. E essa ação faz com que o corpo se prepare para a luta ou para a fuga. Tá, mas e o que que isso tem a ver com o que eu estou dizendo, né? A gente tem quatro efeitos. E o que que a gente vem com o simulado, né, trazer esses quatro efeitos? Os quatro efeitos são, né, o efeito de luta, que é você tentar buscar fazer algo, né, frente a um desastre. O segundo é de você correr, né, para sair daquele local de desastre. E os outros dois são muito problemáticos, que é o você congelar ou travar, né? E o último deles é você ficar parado e não saber o que fazer. E dentro dessa realidade, o que que faz isso, né? Esses efeitos psicofisiológicos, eles remetem a respostas automáticas. E essas respostas automáticas, elas não vêm se a gente não estiver preparado. Então, o plano de contingência é uma das ferramentas que está preparando a comunidade da assistência social. Mas só essa ferramenta adianta? Não. Nós temos que testar ela e preparar a nossa comunidade da assistência para que entenda o que fazer em situações extremas, evitando que ela congele, né? Ou que ela fique completamente sem reação, né? Que é o que a gente chama do momento de sucumbir. Tudo bem, mas e como é que eu luto? E a luta não quer dizer que você vai sair batendo em alguém, fazendo qualquer outra coisa, né? É como você se protege, como que você define esse processo, né, de preparação exatamente para passar por aquele desastre. Como que eu vou fazer o processo, né, propriamente dito, de fuga? Para onde eu vou fazer essa fuga? Qual a rota de fuga? Qual, né, o ponto de encontro? Qual a área segura dentro do meu ambiente? E tudo isso que eu estou falando, ela vem por quê?
O simulado e as ações de preparação, elas vêm para trazer três métodos. O primeiro dele é o método de racionalização. Então, é tornar aquela situação conhecida. E aí, eu vou fazer uma pergunta para vocês. Nosso estado é um estado que sofre com muito desastre. Nós somos o terceiro estado com maior dano per capita, né, em decorrência dos desastres. A nossa região oeste, né, tem o último estudo que traz que mais de 50% dos desastres acontecem na região oeste. Se eu falar de coordenadoria regional, trazendo em números absolutos, Regina, o ano passado a regional de Xanxerê atendeu mais de 20% de todos os desastres que foram registrados oficialmente em Santa Catarina. Então, nós estamos falando de um quinto de todos os desastres acontece na regional de Xanxerê. Se eu pegar a regional, né, de Chapecó, Marlete, dali, né, da Mosc, com o Zamboni, a gente vai ter aí quase 38% de todos os desastres de Santa Catarina. E esse número não foi maior por quê? Porque, infelizmente, no final do ano, as estruturas da região litorânea, região norte, região sul litorânea, sofreram com muitos desastres. Senão, esse número em 2021 era maior, era 25,4% o número de desastres do estado na região norte de Xanxerê. Então, nós temos que entender de que nós estamos propícios a sofrer com os desastres, e para isso a gente tem que entender qual situação. E aí eu vou dar um exemplo. As estruturas de assistência estão preparadas para uma tempestade severa, Regina? Pensem. E nós somos a segunda região do mundo com maior incidência de tempestades severas. Se nós pensarmos na questão dos granizos, dos fortes ventos que afetam nossa região, das áreas de inundação, será que não tem nenhum CRAS, né, que está numa área de inundação? Será que não tem nenhuma estrutura da assistência que está numa área de deslizamento, né, que a gente chama dos riscos geológicos? E se acontecer isso, né, o que faz? Então, você precisa entender, né, que esse processo precisa se tornar um processo conhecido, que a gente chama método de racionalização. O segundo dele é a mecanização, que é aprimorar a memória motor. Isso eu falo porque minha experiência na Polícia Militar, eu fui soldado da Polícia Militar por 9 anos, e nós treinávamos muito a questão, né, do tiro de combate. Então, você tinha lá a arma e fazia um processo, né, alça-massa, disparo, alça-massa, disparo. O que que acontecia, né? Você chegava a um determinado momento que a tua condição motora com a tua arma era tão rápida, de que quando você fazia isso uma vez, duas vezes, 10 vezes, 30 vezes, 50 vezes, né? Tem um curso específico, né, de combate, né, o tiro de combate tático, que você atira mais de 10 mil vezes no alvo. O que que acontece? Você cria uma memória motora, onde que o teu braço e a tua arma já estão condicionados a chegar em determinado momento e parar naquele momento, que é o momento do disparo. E por que que eu falo isso? Porque a reação da grave ameaça, né, é de 5 segundos. Então, você não tem tempo de erguer a arma, fechar o olho e mirar. Ah, mas o que que isso tem a ver com o plano de contingência? Qual é o direcionamento da rota que você vai fazer? Ah, Peri, é a rota A ou a rota B? Se você se deparar, né, com uma situação de que a rota A, que era que você sempre ia estar fechada, estar bloqueada, porque caiu um pedaço de madeira, porque caiu o telhado. O que acontece? Tem a rota B. Então, quando você faz esse processo de mecanização, você aprimora a tua memória motora e faz com que haja, através dessa execução, e por isso simulado, evacuar as áreas, sair das áreas, treinar essa saída, faz com que você fique apto para isso. E o último deles, Regina, e todos que estão nos assistindo, é o método de habituação. O que que é isso? Ambientar as situações e os locais para tornar essa circunstância mais costumeira e trivial. Uma pergunta que eu faço para vocês, existe alarme de incêndio nas estruturas de assistência? Alguém já ouviu esse sistema de alarme de incêndio? Alguém sabe como é que funciona esse alerta sonoro? Se não tem esse alerta sonoro, alguém já passou por um desastre e sabe como vai ser acionado o sistema de emergência? Não vai ser acionado pelo sistema de alarme, vai ser acionado como? Vocês entendem? Então, essa é a característica que nós precisamos preparar. Por quê? Porque a simulação que diz o princípio de incêndio, vamos pensar uma coisa bem básica, né? Lá no serviço de convivência e fortalecimento tem o serviço de panificação, vou dar o exemplo aqui de Xanxerê, e tem uma cozinha, Regina. E deu um princípio de incêndio na cozinha. Como é que evacua essa estrutura? Por onde vai? Qual o processo que é feito? Então, esse é o processo que o simulado traz para nós, a possibilidade do quê? Aquela ação que é uma ação primitiva de luta ou fuga,
ela tem um maior sucesso, nós temos uma maior chance de sobrevivência quando nós treinamos, capacitamos a nossa estrutura, entendemos que esse processo deve ser preparado, plano de contingência, ele deve ser mecanizado, ele deve ser treinado, e acima de tudo, esse treinamento tem que ser contínuo. Todo ano a gente vai fazer treinamento e evacuação. Por quê? Porque chega um momento que ele se torna automático, ele se torna habitual. Então, essa é uma realidade que nós precisamos enfrentar dentro da condição do plano de contingência e mais do que isso, do processo de simulação. Por que que eu estou falando tudo isso? Dentro das ações do ciclo de proteção e defesa civil, nós temos cinco fases, e as três primeiras delas estão focadas exatamente na parte do que a gente chama da gestão do risco, a prevenção, a mitigação e a preparação. E tudo isso que eu falei para vocês está dentro de um processo de prevenção, de mitigação, mas principalmente preparar a comunidade para saber o que fazer nessa situação do desastre. Não adianta ter um plano de contingência de 1.000 páginas se a gente não treina, se a gente não prepara a nossa estrutura para absorver, né, o que é ação de proteção e defesa civil e o que é uma ação de autoproteção frente aos desastres. Então, isso é muito importante que vocês entendam. Quando a gente fala disso, né, nós temos que entender quais são os tipos de risco que acontecem. Então, todo aquele processo, né, de ambientação para o simulado que eu falei para vocês, é por quê? Porque nós temos diversos tipos de risco, sejam os tecnológicos, e aí o Nery sempre fala, né, que nós temos os riscos físicos, os atmosféricos, geológicos, hidrológicos, que são exatamente, né, desde a queda, né, do satélite, a questão do deslizamento, até a própria condição, né, hidrológica, enchente, inundação, né? Nós temos dentro da condição geológica, né, os desastres que são externos e internos, então os que são causados por fatores externos, que são causados por fatores internos. E dentro dessa realidade, nós temos ainda os desastres chamados naturais, que hoje tem uma discussão muito grande, né? Natural, ambiental, e os desastres sociais, onde que a gente vai enfrentar, e hoje, como eu falei para vocês, aquela questão das escolas, né? Então, a segurança dentro dos ambientes escolares e outras estruturas que nós precisamos estar preparados. Mas, principalmente para nós hoje, né? Nós estamos enfrentando desastres ambientais. E as nossas estruturas são estruturas suscetíveis cada vez mais à condição dos desastres. Nesse contexto, né? Então, se vocês olharem, né, por que que nós estamos construindo o plano, né, Regina? Por que que nós temos uma ferramenta de gestão? Por que nós temos a condição? Isso daqui é um ambiente escolar, né? É um risco hidrológico, uma inundação, e os alunos ficaram aqui, e aqui nós temos diversos riscos. O primeiro, se a água subir mais, para onde eles vão? O risco da contaminação, né, seja por doenças virais, por própria condição, né, da água contaminada. Nós temos a condição dos riscos tecnológicos, aqui a gente tentou a questão do incêndio, então as estruturas, né, de assistência têm o risco de incêndio. Nós entramos no risco biológico, aqui eu coloquei a questão da epidemia, nós saímos de uma epidemia há pouco tempo, e temos agora um novo avanço do número de casos, né? E os riscos sociais, que aqui se traz a questão dos atentados, e infelizmente essa é uma realidade que nós tivemos, né? O atentado na creche Aquarela, no município de Saudade, do qual, né, infelizmente, se repete esse tipo de evento agora na escola, né, na creche em Blumenau. Então, para que vocês entendam, né, nós estamos expostos a diversos riscos. E não só isso, né? O que que a gente faz para essa preparação? Ah, e eu quero já que vocês entendam um pouquinho, por quê? Porque nós precisamos a fazer algumas ações, precisamos entender um pouquinho dessas ações e quais são os pré-requisitos, os objetivos para que a gente possa simular. Então, o que que a gente define, né? A gente tem uma regra, né? De primeiro assim, o que que a gente quer simular? Quando, onde e qual a sensibilização dos participantes que nós vamos utilizar? Então, vocês têm que se preocupar primeiro de entender o seguinte: ah, Peri, mas eu preciso fazer um mega evento para fazer a simulação? Não. Você tem que entender o que você quer. Ah, eu quero fazer um simulado somente de ativação do plano de contingência. Então, você vai ter lá o plano de chamada, né? E você vai dizer o seguinte: eu vou ligar para todos que estão naquele plano de chamada. E dentro do plano você diz que o prazo para que eles venham, né, para a sala de crise ou para a sala tomar decisões, ou o que vocês definiram dentro do plano de vocês, é o prazo de 1 hora, quando chegar 2 horas. Isso é muito tempo, né? Mas vamos imaginar que você faz o plano de acionamento e o pessoal demora 5 horas e não vem.
Funcionou o teu plano de contingência? Não funcionou, você tem que entender. Se alguém estiver fora de área, vamos imaginar que o teu plano de acionamento do plano de contingência seja por celular. E no dia do vendaval caiu a torre de celular. Como é que funciona isso? É essas informações que vocês têm que entender. Então, primeiro, vocês têm que entender o que vocês querem simular. A ativação do plano de contingência. Existe um plano de contingência dentro dessa estrutura que vocês estão querendo fazer o simular? Se não existe, beleza, né? Vamos criar, que esse é o processo que agora está sendo feito. É, a gente quer fazer a evacuação da área de risco. De qual área? É de toda a estrutura? É de uma estrutura localizada? É só do serviço de convivência? É de toda a estrutura da assistência? É de uma parte de um prédio? É do prédio inteiro? A gente tem que definir isso, né? É, o acionamento do plano de chamada, que eu já falei, o acionamento ou ativação do protocolo de emergência dentro do plano de contingência está sendo definido um protocolo de emergência. Esse protocolo realmente funciona na realidade de vocês? Nós precisamos testar ele, nós precisamos entender até que ponto nós temos um protocolo. Será que esse protocolo está levando em consideração tudo que eu tenho na minha área, na minha região? E mais do que isso, né? Vamos testar até que ponto, né? A evacuação, a retirada das pessoas, a abertura de abrigos e refúgios, né? Aqui a questão da abertura de abrigos, né? Quem abre, quando abre, quando que tem essa estrutura, quantas pessoas são necessárias para a abertura desse abrigo, o abrigo realmente está preparado? Então nós temos que entender essa realidade. Isso são algumas perguntas que eu quero que depois vocês respondam dentro da realidade do simulado. Continuando, né? Quando eu falo de quando, nós temos que ter uma regra. Nós podemos fazer, né, a ideia que os simulados, eles sigam a três linhas, né? A primeira linha, a gente define uma data muito clara e avisa todas as pessoas que estão envolvidas. Quando a gente chega num nível de treinamento, a gente começa a definir a data de forma antecipada, mas poucas pessoas começam a saber. E por último, nós vamos ter lá um nível de acionamento onde que existe uma data definida, e somente o secretário, o prefeito, sabe quando ele vai ser executado. Por quê? Porque a gente chega a um momento que a equipe está tão qualificada, tão treinada, né, Regina? E eu quero que vocês entendam, mas por que que eu estou fazendo isso, Peri? Você está sacaneando? Eu falei, não, não estou. O desastre avisa para vocês 2 dias antes que ele vai acontecer. Ele liga para vocês e diz o seguinte, olha, né... lá no CRAS de Capinzal, tem a Priscila aqui que está na minha tela, ele vai ligar, vai dizer, Priscila, daqui a 2 dias, aí em Capinzal, na Coordenadoria Regional do Adair, né, vai ter um temporal. Não existe isso. Então, é isso que eu quero que vocês entendam. O quando a gente pode preparar a nossa estrutura para que nós possamos treinar. Mas esse treinamento ele tem que ser muito próximo da realidade. E o início não é tão fácil de ser isso. Então, no início, a gente faz mais facilitado. Onde? Essa pergunta é muito interessante, assim, né? Muitas vezes você faz o simulado só onde está tudo certinho, entre aspas, né? Eu vou treinar e vou evacuar só aquela estrutura que é a estrutura boa. É a estrutura no centro da cidade, que não tem alagamento, que não tem risco de deslizamento, não tem nada. Essa é a estrutura que é mais fácil de evacuar o pessoal, até porque ali tem uma sala, né? E aí tem o pessoal que fica mais fácil de fazer evacuação. E daí aquela outra estrutura que tem no bairro, eu esqueço, eu não faço, eu deixo, mas aquela é mais complicada. Então nós temos que testar. E o onde é todas as estruturas que são necessárias dentro do plano de contingência que vocês colocaram. E aí vem a questão de sensibilização. Por que participar de um simulado? Vocês acham que o pessoal gosta de participar de simulado, né? Então, a sensibilização, a gente vai fazer por palestra, a gente vai fazer por algumas dinâmicas. Lembrem-se, quando vocês forem fazer sensibilização, pelo menos na Defesa Civil, não sei se é a realidade de vocês, né, Janice? Mas na Defesa Civil, a gente sempre busca fazer qualquer ação de sensibilização onde que tenha um café e um lanche, nem que seja uma bolachinha. A gente busca fazer, por quê? Porque sensibiliza mais as pessoas, né, pelo estômago, para que possam estar participando, né? E parece brincadeira, mas vocês, né, não sei se vocês têm essa realidade, nós temos essa realidade, né, Regina? Eu estou vendo que a Ellen da Mesc está dando risada, né? Por quê? Porque muitas vezes você consegue convencer as pessoas a virem pelo coffee break, né? Brincadeiras à parte. Mas a importância da sensibilização, eles precisam entender, né? E essa sensibilização vai fazer com que elas participem, né? Todo processo, ele deve ser um processo onde que tem integração. E essa integração, ela é facilitada quando eu tenho esse processo de sensibilização.
E aí, o que que eu quero fazer de simulado? E é isso que eu vou trabalhar hoje com vocês, tá? Eu vou tentar trabalhar com vocês basicamente isso, que é quem será treinado? Quem vocês querem treinar, pessoal? Nós temos que entender isso. Eu vou treinar todo o meu efetivo que tá. E aí eu chego um momento que eu não tenho gente para atender. Eu vou fechar toda a minha estrutura de assistência, né, Regina? Vou esquecer isso, Janice. Hoje, dia de feriado, todo mundo fica, né, sem fazer atendimento para fazer o simulado. Será que dá? Será que a porta de entrada, né, vai aceitar isso? Não, não aceita. Então nós temos que entender essa realidade. Mais do que isso, né? Nós temos que ter a definição de cenários de risco. Que cenários eu vou ter? Será que o cenário do risco da inundação é o mesmo cenário de risco, né, Regina, do deslizamento? Não é. Tem característica, tem particularidade. Será que o vendaval, o granizo, é o mesmo da inundação? Nós temos algumas situações que são muito parecidas, mas algumas ações de resposta são um pouco diferentes. Então, é isso que nós temos que entender. Escolha a área de risco, e aí você entenda qual é o nível de exposição e qual é o nível de vulnerabilidade daquela área. Aquilo que eu falei para vocês, escolha a área, não só a área que é mais, né, que tem a maior capacidade, tem a menor vulnerabilidade. Vamos testar as nossas áreas que também são vulneráveis. E até que ponto eu consigo entender isso? Façam, né, e criem um incidente a ser treinado. Entendo a realidade de vocês, entendo o ambiente de vocês e criem esse incidente, por quê? A regra tem que ser clara. Lá no início ainda da minha conversa eu falei, eu já mandei a caracterização do cenário, depois eu já vou mandar no chat novamente a caracterização do cenário, que é o que é a nossa cidade tem, qual a estrutura que tem. Eu acho que eu vou até mandar agora de novo, né, Regina? Deixa eu ver se eu consigo aqui mandar de novo. Deixa eu ver se eu consigo. Não sei se eu vou conseguir mandar, né? Peraí. Não vou conseguir mandar agora porque eu estou apresentando. Depois, qualquer coisa, eu mando de novo. Mas depois, na sequência, eu já mando, tá, pessoal? Fiquem bem, bem tranquilos que eu já vou mandar para vocês. E por que que eu quero que vocês entendam? É interessante, é fundamental que vocês tenham essa vivência de entender o que é o incidente, qual a estrutura que vocês têm. E mais do que isso, né? Essa preparação do espaço de treinamento, né? O que eu quero treinar, como eu quero treinar, quais são as condições que eu tenho para fazer isso. Por quê? Porque nós temos que tomar cuidado que muitas vezes o treinamento pode sair de controle. Eu vou dar um exemplo para vocês. Nós fizemos um treinamento utilizando, né, as estruturas, de educação, de assistência, de defesa civil para evacuar, bairros que tinham risco de inundação. E nessa linha, acabamos tendo o apoio do Exército. O Exército Brasileiro veio, né, de São Miguel do Oeste e Regina para fazer o apoio para nossa região. E aí o Exército vem com os caminhões camuflados, né? Vem um monte de soldado fardado, milicado e coisa e tal. E um dos bairros que era o bairro que tinha que ser evacuado era um bairro, além de ser uma área de risco para inundação, ele também tinha um índice de criminalidade, alguma coisa assim. E a gente falou que era um simulado, orientou, descreveu, tudo certo. Sábado de manhã, né, tinha lanche pro pessoal. Dali um pouco começa-se o comboio dos caminhões, a viatura da Polícia Militar Ambiental e a viatura da polícia junto. O que acontece? Não é? Nós queríamos evacuar em torno de 700 pessoas, nós evacuamos 300 e alguma coisa. E nós tivemos um episódio de que alguns moradores, né, saíram correndo para o outro lado, porque imaginava que era uma operação da polícia militar que estava chegando para prender as pessoas e não fazer o simulado. Então, vocês entendem assim, a preparação dos simulados são para com as pessoas e principalmente, né, com nós que estamos trabalhando, mas com quem vai participar do evento. O evento não foi maior, por quê? Porque nós tivemos, né, e aí algumas pessoas falaram, meu tio pensou que era a polícia que vinha prender, ele ficou com medo e foi para o outro lado, né? Então, essa é uma realidade que nós temos que entender de cada ambiente. E mais do que isso, assim, o agendamento seja claro, traga informações, convide as pessoas, aviso do rádio, aviso de megafone, cartaz, faixa, né? Informações para que você possa fazer exatamente esse simulado funcionar. Tá, Peri, mas e isso tudo a gente vai ter informação? Sim, a gente vai passar a informação para vocês depois, né, Regina? A gente vai orientar vocês, mas o que eu quero que vocês entendam? Definam isso.
tenham esse arcabouço mínimo de informações e detalhes para que vocês possam ter, né, um norte de como realizar um simulado. O que, que a gente vai... Né, objetivos a serem alcançados. Para que, que eu quero fazer o simulado? Né? Qual é o nosso principal objetivo? Então, o que, que eu quero que vocês entendam? Né? Eu quero sensibilizar quanto aos riscos e o correto gerenciamento deles. Eu quero cronometrar quanto tempo eu consigo evacuar aquelas pessoas daquela área. E a questão de cronometragem é interessante, né? Eu consegui retirar as pessoas em 2 horas. 2 horas era suficiente para retirar todo esse pessoal numa situação real? Eu falo muitas vezes do princípio de incêndio, né? Em algumas áreas. Ah, mas eu tenho quanto tempo para evacuar? O menor tempo possível. E aí você treina lá e você tirou em 10 minutos. 10 minutos é bastante tempo, pessoal. Nós fizemos um exercício com a educação antes, né, desse evento de Blumenau, em fevereiro, onde que nós trabalhamos com todos os professores, né, diretores, dentro de um ambiente de um auditório. E dentro dessa situação, a gente fez uma ação simulada com eles, encheu de fumaça o auditório, pediu para que todos fechassem os olhos, a gente contou uma realidade parecida com a Boate Kiss, como foi, e aí, antes disso, sistemas preventivos funcionando, 2 portas abertas, né? E o Hinning está aqui, foi quem me ajudou, apareceu ali o Hinning, né? O Hinning que pegou a máquina de fumaça, fechou, né? A sala de fumaça, né, Hinning? E 10% das pessoas morreram, né, na primeira turma. Na segunda turma, um pouquinho mais. E o que que era? Era simplesmente levantar da cadeira e sair na rota de fuga. Não tinha complicação nenhuma. Era simples, era rápido. E isso, né, que foi dado lá, a evacuação de 2 minutos para eles saírem. Era levantar da cadeira no auditório e andar 20 metros. Não dava 20 metros, né, Hinning? Não dava? Mais ou menos isso, né? Mais ou menos isso. Então, isso que eu quero que vocês entendam, assim, cronometrar a ação é importante para saber quantas pessoas ficaram, quantas pessoas vocês perderam. A integração das equipes de resposta e apoio é aquele processo que eu digo assim, né? Eu preciso fazer o simulado para testar a abertura do abrigo. E aí, num domingo à noite, né? Depois do feriado, esse final de semana que foi, quem é que tem a chave do centro comunitário que eu vou fazer o abrigo? Alguém já parou para pensar nisso? Quem tem a chave, né, do armário que tem as panelas dentro do centro comunitário para fazer um caldo para acolher esse pessoal? E está tudo cheio de cadeado, fechado, trancado, travado. Daí tem um outro iluminado lá que desliga a luz, né, e trava a luz porque não pode gastar luz. E aí o pessoal chega e precisa tomar um banho, o chuveiro está gelado. Entende? Parece umas coisas tão simples. Então, essa integração é fundamental. Os insumos para a elaboração e a confecção do plano de contingência, né? Específico em um desastre, multidesastres, entre o município, nós temos que entender o que eu preciso, né? E aí eu vejo, né? Imagine, né, Carol, eu preciso fazer a sopa da noite. E só tem arroz, não tem o frango, não tem a batatinha, não tem o tempero. Como é que eu faço isso? Melhor do que isso, quem sabe cozinhar, né? Parece uma coisa tão simples assim, né? Mas vamos pensar, os insumos para a elaboração e a confecção do plano de contingência não é feito por uma pessoa, é feito por diversas instituições que vão conversar, que vão fazer. E eu dou o exemplo da sopa, por quê? Porque se eu fizer só com arroz, não vai ser sopa, né? Eu preciso ter essa integração. E essa integração precisa ter testada. Por quê? Porque vai ter momentos onde que eu preciso de mais sal, então tem que colocar mais tempero. Eu preciso de mais frango, tem que ajustar essa realidade. Faço um planejamento prévio para vocês poderem realizar um simulado de campo. O simulado de mesa, que é o que eu vou trabalhar para vocês, é legal, é fácil, né? O simulado, né, como a gente fez com o Hinning, né, é interessante, é fundamental, porque nós precisamos, lembrem-se, né, é um processo de um estímulo primitivo. Eu preciso fazer algumas ações para que o meu cérebro, a minha estrutura motora, aprenda a reagir a esse processo. E só no papel não vai dar, eu tenho que fazer o simulado de campo. E acima de tudo, né, entenda, né, aqueles lá, né, pontos fortes e pontos a melhorar.
nós precisamos adaptar o nosso plano, nós precisamos melhorar nosso plano a cada período, né? De ano nós temos que testar ele, ver o que foi bom, o que não foi bom, o que precisa, né, ser melhorado. Nós temos que entender em que momento eu tenho que refazer o meu plano. Mudou minha estrutura, entrou mais gente, né? Mudou o ambiente que eu estava, eu preciso repensar. Querem um exemplo bem claro? Quando a gente fala de desastre, mas Santa Catarina não tem terremoto, né, Regina? Cara, foi em Blumenau, né, 4.6, se eu não me engano, que teve um primeiro terremoto, né? Mas terremoto, então, acontece no Brasil, esquece. Furacão não tem. Quer dizer, não tinha até 2004. E foi o primeiro furacão, né, e cientificamente falando, vou falar da minha área da geografia, cientificamente era humanamente possível, cientificamente impossível, de você ter um furacão no hemisfério sul. É isso que eu quero que vocês entendam. Então, nós devemos estar preparados para os diversos tipos de desastres. Mas hoje eu não tenho esse. Mas quem sabe amanhã você pode ter, e você precisa fazer essa preparação, né? E aí eu vou tentar trazer para vocês assim, como que a gente faz esse planejamento. Então, quando a gente trabalhou um pouquinho do planejamento, a gente faz algumas reuniões de preparação. Então, a gente define, né, uma equipe, e essa equipe vai trazer para nós algumas informações. Primeiro, nós temos que ter uma direção do exercício. É alguém que diz assim, ok, não ok, começa, não começa, ajusta, não ajusta. Nós temos que ter alguém que vai fazer esse direcionamento. Se eu falei que eu quero cronometrar o tempo, então tem que ter alguém que avalie, que cronometre. E quando vocês trabalharem a questão do avaliador, pessoal, peguem, se possível, pessoas externas, pessoas fora. E é importante, né, a necessidade de a gente ter uma avaliação real. Porque muitas vezes a gente pega o amiguinho do amiguinho, né? Tá tudo certinho. E aí, como é que foi o simulado? Excelente. Não, por favor. E não quero dizer que o simulado não é para ser excelente. O simulado deve ser excelente. Mas vamos pegar, né? Estou vendo o Edival aqui, né? Ed, é o meu amigo Edival de Joinville que vai ser o cara que vai avaliar. Não, eu quero que seja o Edival, o coordenador regional, que é o cara que conhece, que sabe tudo sobre simulado, exatamente para que a gente possa evoluir. Montem um cenário, seja o cenário de mesa, como vocês estão vendo esse de Itabira, seja o cenário real. Entendeu? Então, definam a metodologia e montem um cenário. Além disso, façam reuniões e definam reuniões de preparação, que é o que a gente chama, né, o briefing de operação, o briefing de ação. O que que é? Dizer o que vocês querem, qual é o objetivo desse simulado, quais são as ações que vocês esperam encontrar dentro desse simulado, quem vai ser o avaliador, quanto tempo ele vai acontecer, quando termina, né? O que que a gente faz? A gente faz o briefing de operação de conclusão, não faz? O que que a gente faz? Então, você tem uma reunião de preparação, onde você faz todos os fechas, então eu vou precisar de 10 pessoas, nós vamos evacuar tantas salas, nós vamos fazer, né, a evacuação real de tal estrutura, nós pretendemos chegar a tal objetivo. E aí depois você faz a reunião final, que é o que a gente chama, né, o pós-operação, né, o debriefing, né, o briefing inicial e o debriefing, né, final, onde que você vê o processo como aconteceu, pontua entre vocês, e aí depois traz a avaliação, traz o avaliador, né? Entende o que foi aprendizado, busca entender e visualizar as avaliações e dizer o seguinte, olha, os pontos bons é muito difícil da gente manter, então nós precisamos manter os pontos bons. E os pontos a melhorar, eles são muito importantes, porque dizem aonde a gente precisa melhorar, e mais do que isso, quem sabe seja o nosso tendão de Aquiles. É onde pode custar caro isso. E quando eu digo caro, eu não estou falando de dinheiro. Eu estou falando de vidas. Estou falando de pessoas que podem, né, estar sofrendo em decorrência do desastre se você não tiver uma estrutura adequada para esse processo de resposta. Então, é muito focado nisso. Né? Sim. Pessoal está entrando. Beleza, sem problema. Então, quando vocês fazem o cenário, então vocês vejam assim, nós temos um cenário real, que é o exemplo aqui da Transpré da Jair, onde você tinha um planejamento, né, e aqui eles estavam mostrando numa imagem do Google como seria trabalhada a ação real. Nós temos, né, o simulado fictício, esse é o simulado de produtos perigosos, né, à direita, onde vocês veem os caminhãozinhos ali, tudo certinho.
aonde que tem um acidente com produtos perigosos numa rodovia, a gente faz muito desses, né? E é fácil de fazer, é mais tranquilo, porque a gente integra as instituições, as operações, e você testa ele. E você pode fazer, né, o misto, que esse é o da Bira, né? Aonde que você traz uma situação real, modificando nomes, modificando cenários e trazendo para a realidade, que é o que eu vou tentar trazer hoje para vocês, né? Mudando nomes, mudando informações. O nosso cenário vai ser um cenário de mesa, né? Aonde que vocês vão ter algumas informações. Claro, a gente não vai ter o mapa, não vai ter isso, mas eu vou ter os descritivos para que vocês possam saber. Qual deles é o melhor? Todos. Qual deles funciona? Todos. Qual vocês devem fazer? Vocês devem escolher. E o que eu recomendo? Comecem com de mesa, né, Regina? Comecem com de mesa, que é mais tranquilo, é mais básico. Vão evoluindo, né, para o misto e no futuro vão para o real, que é o simulado de campo, né? Façam isso. Isso é fundamental para a nossa realidade de testar o plano de contingência. É, alguns materiais, então é interessante, né, dentro da matriz do evento que eu falei para vocês lá, é, dá o detalhe do cenário, qual o risco que vocês estão dispostos a estarem testando, quanto tempo no espaço vocês vão correr, vocês vão ver que eu vou dizer para vocês isso. Então, no simulado real, você não consegue correr o relógio muito tempo. No simulado de mesa, você consegue fazer isso, né? Você consegue fazer essa situação, onde que no simulado de mesa, né, você consegue rodar o relógio para frente, dias para frente, horas para frente. Deixa eu só ver. Tá, ok. Continuando. É, crie os documentos que são necessários para essa situação. Então, tome cuidado, né, para identificar esses documentos e esses documentos serem somente para o simulado. Depois vocês vão ver algumas realidades, né? As informações, elas têm que ser informações parecidas com as reais, mas elas têm que estar escrito lá o simulado, identificando isso, né, Regina? Por quê? Porque daqui a um pouco aquela informação veio, mas é real ou não é? Então tem essa condição. Os materiais informativos, então crie ferramentas, maquete, cartaz, folder, toda a estrutura que vocês possam ter. Utilize na comunicação os equipamentos, né, que vocês vão utilizar, via rádio, via TV, via grupo de WhatsApp, via Face, via Instagram. Utilize as ferramentas que você tem para comunicação e entendam quando vocês vão fazer um simulado, vocês precisam de algumas estruturas. E aqui eu coloquei algumas estruturas básicas, mesmo no simulado de mesa, né? Eu chamo várias instituições, então tem que estar preocupado se tem estacionamento para todo mundo, se tem uma bancada de trabalho para que a gente possa abrir, né, o nosso material e trabalhar junto. Se existe uma sala de reunião com condições para isso, cadeira mesmo. Se existe um lanche, existe um intervalo, o que, que vai ser feito, como vai ser feito isso, né? Quem faz essa situação? Então é importante, né? Aqui tem uma informação, que é um folder, né, do simulado de Itabira, que traz lá a data do simulado, o horário do simulado, e atrás dele tem outras informações que eram pertinentes à condição do simulado. Vocês podem criar, e aqui a gente recomenda, né, a matriz de risco dos eventos simulados dentro do simulado de mês. Então, você tem o horário real e quando que você está fazendo. Então, você vê que aqui, né, em 2 horas, a gente consegue fazer passar 5, 6 dias. Então, eu começo no dia 9, às 14 horas, e termino lá no dia 10, né, no dia 13, às 10 horas da manhã, que é a fase de desmobilização. Então, eu coloco quem são os atores a nível local, a nível municipal, a nível regional, a nível estadual, nível, né, federal, se quiser, nível internacional, se você tiver essa condição. Então, criem uma matriz de eventos que depois vai ser disponibilizado para vocês, né, Regina, essa apresentação e essa matriz, onde você pode trazer a fase de mobilização, o que, que eu quero fazer primeiro, a fase de emergência quando desencadeia, né, o processo e o desastre propriamente dito, a fase de assistência, onde que entra, né, todo esse processo de fase de assistência, e a fase de desmobilização, né? Então, o antes, o durante, né? O assistir, e o desmobilizar. Então, a gente faz esse processo ser concluído de uma forma muito simples, não estamos reinventando a roda, né? E aqui, a gente tem alguma realização de alguns simulados de campo. Vocês vão pedir, tá, Peri, mas daí precisa de uma estrutura mega power plus. Vocês estão vendo isso daqui, ó, flip sharp, se vocês quiserem, né? Cartolina grudada na parede resolve. São dados que a gente vai coletar, informações que a gente vai coletar, aonde que
Ah, mas eu posso fazer uma estrutura utilizando, né, o telefone, o computador, estrutura tecnológica? Pode. Eu posso utilizar, né, as minhas ferramentas que eu tenho? Sim. Essa é a realidade que a gente tem. Você tem que entender o que você precisa, né, e mais do que isso, você prepare uma estrutura para estar, né, sendo adequada ao simulado. E aí vamos tentar entender um pouquinho o que, que eu estou falando de simulado de campo e simulado de mesa. Então, simulado de campo, né? A situação tempo, espaço, ela é real, foi aquilo que eu falei para vocês, eu não consigo esticar o relógio, eu até posso passar o tempo, mas eu não consigo esticar. O número de participantes é limitado à estrutura que você tem e à capacidade de organização que você tem desse simulado. Então, isso é muito importante. Se você quer evacuar uma grande área, então isso é um fator limitante, você tem que ter mais estrutura, tem que ter mais apoio, mais materiais, mais equipamentos. Que também, por outro lado, te dá uma realidade do que vai acontecer no evento real. E a complexidade no planejamento e execução. Ele é complexo por quê? Porque ele está muito próximo da realidade. Ah, mas então o que, que a gente faz? Faz o simulado de mesa. Onde que a situação, tempo e espaço é acelerada, então eu consigo acelerar, é o que eu vou fazer hoje com vocês. O número de participantes é ampliado, eu não sei com quantos participantes nós estamos, né, Regina? Mas o exemplo é isso, nós estamos fazendo uma capacitação, não sei se está, quantos... 71. Quanto? 71 na sala. 71, né? E pode ser um número maior, nós podemos hoje, com as tecnologias que nós temos, né, como é a tecnologia Zoom que está sendo utilizada agora, pode chegar até 500 participantes em uma sala virtual. Então, isso é interessante. E o planejamento e execução são simplificados. Eu vou mostrar para vocês na prática o que é exatamente esse simulado simplificado. Então, você consegue trabalhar de uma forma mais simplificada. Comece pelo de mesa, depois vão para o misto e depois vão para o real. Como é que a gente faz esse processo, né? Então, aqui é um fluxograma, não vou ficar debatendo esse fluxograma, né? Aqui é ficar, né, Regina, enxugando gelo. Então, é interessante que a gente, né, tenha os requisitos, a gente defina os padrões, a gente faça as ações que eu expliquei até agora, desde a montagem do cenário, convite dos participantes, e ali você faz o processo exatamente, né, de exercitar, de treinar, de simular. Depois disso, cria-se toda a ferramenta para avaliar o que ele deve ser feito. Então, esse é um fluxo que foi criado, esse fluxo foi criado pela Defesa Civil de Santa Catarina, em parceria com a Regina, com a Caro, e principalmente com o Nery, né, Regina? É uma ferramenta que é utilizada para nós, uma ferramenta bem simples. E eu gosto muito do fluxo, né, porque ele vai seguindo passo a passo até onde você pode chegar. Então, é interessante. E aí, essa parte azulzinha aqui, né, é o simulado propriamente dito. O que tem? Cenários, ameaças e recursos. O estágio do desastre, o nível de complexidade. A gestão, que é onde a gente vai trabalhar. E encerra o exercício, né? O exercício sempre busque, né, entender uma análise do que foi feito, como foi feito. Faça uma avaliação, né, dos prós e os contras, né, pontos positivos, pontos a melhorar. E quais são as contribuições que vocês têm para o próximo exercício simulado. Lembrem-se sempre disso. Já preparem o próximo exercício simulado. Basicamente, da primeira parte introdutória, né, Regina? Era isso. Aí eu deixo aberto agora para alguma consideração, alguma pergunta, antes de eu ir para o simulado prático propriamente dito. Deixa eu parar aqui. Por favor, um por vez, só não precisa de todo mundo fazendo pergunta, né? Alguma consideração, pessoal? Alguma pergunta? Ou todo mundo está safo aí sobre a questão desse simulado, né? Luciano, só perguntar. Esse simulado que tu vai fazer conosco, as regiões podem utilizar a mesma situação? Ou eles podem criar aí conforme a sua região? Ah, se ela em Xanxerê, que tem mais tornado, pode fazer talvez uma ação mais voltada a isso. Litoral, que é enchente, voltado mais à questão de, né, questão de frio, situação de rua, enfim, aí vai adequando conforme a realidade também de calamidade e emergência, e que a assistência social também já, né, já está mais envolvido, assim, não sei, apesar que está envolvido em todas, né? Mas... Exato, Janice. O que acontece? Você pode definir, né? E aí vocês verem que eu falo assim, defina um desastre que vocês querem atender. Então, você falou, né, vamos pensar lá no desastre de frio, né?
Nós tivemos um semana passada. O que a gente precisa fazer essa mobilização? De que forma é a preparação? Mas antes disso, e eu já coloquei no chat, eu quero que vocês entendam que o primeiro passo é conhecer a estrutura que vocês têm. E aí eu trouxe uma caracterização do município, né, Regina? O que que é isso? Vocês precisam entender, e aí nós estávamos, né, nós temos dois, três tipos de simulados, e aí conversava com a Regina, com a Coral, com a Gladys, e a gente achou por bem de que o que a gente vai estar trabalhando hoje é um simulado onde que o município tem uma estrutura de assistência pequeno porte 1, que é a maioria dos municípios catarinenses, concordam? Porque não adianta eu ficar divagando aqui, né, Janice? Eu vou colocar que vocês têm 300 pessoas trabalhando, um monte de estrutura, um monte de coisa para fazer, e daí quando chega, né, no município nosso aqui da região, vou dar um menor município aqui da nossa regional, que é Lajeado Grande, né, é um município que tem uma característica muito próximo disso. Então, o que que acontece? Se vocês não receberam antes, mas a gente trouxe, né, a caracterização do município, então, vocês veem, eu vou projetar aqui, que acho que vai facilitar, né? Pode ser? Acho que facilita, né, Regina? Estão vendo a caracterização aqui do município? Sim. Ótimo. Então, o que acontece? Lembre-se, né? Utilizei... Só um segundinho, deixa eu só responder um pessoal aqui. Espera aí. Só um pouquinho aqui, pessoal, peraí que... Luzi. Fechou. Já... Então, aqui... Pessoal, então, vocês podem ver assim, o nome do nosso município é Riacho Novo, então não tem nenhum município, se vocês buscarem com esse nome, tá? A gente batizou ele com um nome diferente. Isso é fundamental porque, né, até para evitar qualquer, mas lá no simulado eu falei da biboquinha do fundo 2, né? Tomem cuidado com isso, o pessoal acaba trazendo para isso. Nível de porte pequeno 1, população 8.048 habitantes, perfil econômico bastante relacionado ao setor agrícola, então uma realidade que quem sabe seja, né, meio oeste para cá, mas também nós temos no Planalto Norte, temos... No Vale, essa realidade. O SUAS está estruturado com o serviço, né, de proteção social básico, contando com os seguintes equipamentos públicos. Um CRAS, o CRAS central, uma secretaria municipal e um cadastro único. Que é isso que tem, né? Vamos ser sinceros, não tem muito mais, e por favor, né, me corrijam se eu estiver errado. Muitas vezes, quem sabe, alguma coisa a mais. Eu estou vendo a Andréia aqui de Ponte Serrada, né, Andréia? Mais ou menos essa é a realidade dos municípios, né? E dentro dessa realidade, o centro de referência do CRAS, ele está localizado no centro e conta com uma equipe de duas assistentes ou assistentes, né? Uma psicóloga, um psicólogo, um pedagogo, ou uma pedagoga, um motorista e um recepcionista. Então, nós estamos falando aqui, né, de 6 pessoas que estão trabalhando no CRAS. Que também deve ser uma realidade, né? Quem sabe seja uma realidade diferente da Defesa Civil, né, Regina? Que está escasso o efetivo, né? Mas, dentro dessa realidade, não está em vigor, deixei em negrito, a legislação de benefícios eventuais. E aí, né, Janice, é uma pergunta que eu faço, será que todos os municípios têm a lei de benefícios eventuais? Hoje, os 295 municípios possuem? Acredito que sim, porque foi um critério para receber os recursos. Tem alguns municípios que não atualizaram, que tem que atualizar até agora, dia 30 de julho. Mas os benefícios eventuais, acredito que sim, dá para trabalhar com... Talvez não tenha todas as modalidades, que deve ter também, né? Mas tem a lei, tem os benefícios, tá? Até porque houve um movimento bem importante aí no estado para que todos atualizassem as leis e tivessem regulamentado até para receber o recurso, tá? Ótimo, obrigado pela informação, mas esse, como não é um município catarinense, ele tem o trabalho da FEFE, ele tá não está em tá vigor, né? A legislação. E vocês entendem que isso é o tendão de Aquiles, né? Já vem apresentar um tendão de Aquiles do município, por quê? Porque diversas situações, né, principalmente as desse vulnerabilidade temporária e calamidade pública, o município acaba tendo a estrutura de assistência descoberta com isso. Então, vocês veem que já tem alguns ganchos que a gente está deixando aqui.
possui Conselho Tutelar, Conselho Municipal de Assistência Social, Conselho Municipal da Criança, né, e Adolescente, e está em estudo a estruturação do Serviço de Convivência, Fortalecimento e Vínculo, ou seja, ele não tem nem o Serviço de Convivência. Está atrasado, né? Mas quem sabe seja a realidade de vários municípios. Possui Secretaria de Administração, Educação e Saúde. Na saúde, é um baita do município que tem 2 hospitais e 1 unidade de saúde, né? Vocês vejam o tamanho do município para 8 mil habitantes, tem 2 hospitais. Agora, eu não sei se é municipal, se é estadual, o que que é. Uma coordenação de defesa civil que foi recentemente criada, tá, Regina? O pessoal ali, né, Hinnig, o pessoal conseguiu criar e colocou um agente, equipe, né? É a realidade que a gente tem aí no município. E aí mostra, né, o censo demográfico 2010, eu não tenho ainda os dados de 2022, 2,3% da população está numa situação de extrema pobreza, e eu pergunto para vocês, isso preocupa ou não preocupa? É um fator, né? Ah, o que que é isso? 2,3% de 8.908 pessoas, né? 948, quanto que dá mais ou menos a população? Pensem já isso, né? Existe um número significativo de Bolsa Família, que tem, né, uma renda até meio salário mínimo. O Bolsa Família está com 226 famílias. Façam vezes 3, vocês já vão entender o número também. São alguns números que já vão nos dando um cenário de área de risco ou área com vulnerabilidade de risco, né, Regina? Me ajude, por favor. É importante, né? Vocês estão vendo, assim, informações simples. E esse é o cenário que a gente está criando de uma forma bem simples. Nada muito espalhafatoso, mas são os pormenores, né? Continuando, quase terminando o cenário. Sobre o mercado de trabalho, disponibilidade de vagas de trabalho, identifica-se a variação entre o crescimento e estagnação dos setores empresariais pós-pandemia. Os principais setores que têm um número de vaga é emprego formal, no comércio e construção civil. Outro indicativo para que vocês fiquem atentos. Não tem empresas de maior porte, sendo a imensa maioria dos empreendimentos locais categorizados como microempresa. Os pequenos negócios, apesar de menor quantidade, têm uma participação importante para a taxa de empregabilidade, ou seja, o emprego é nas pequenas empresas. Por fim, a rede de educação, a rede de ensino, 95 professores, 9 escolas, outro indicativo importante, 3 estadual, 5 municipal e 1 privada. Então, é um município que tem a educação boa, né, Regina? Quanta escola, né? Mas tem alguns porquês que a gente colocou tanta escola, né? O que que vocês acharam dessa caracterização? É um município que se enquadra aí com os nossos municípios dentro da realidade, tirando seus números grandes, né, de educação, de profissionais e outras coisas mais, eu acredito que atenda, né, ou contemple, né, quem sabe salva a realidade de Chapecó, que eu tô vendo aqui o Hinnig, a Marlete, né, que são municípios maiores, Xanxerê, quem sabe maior, os municípios, né, maiores, que não são de pequeno porte, ele se configura nisso, Genício. Concorda comigo? Concordam todos? Alguma dúvida da caracterização do cenário? Lembrando, né, Peri, que para cada município, no plano municipal de assistência social, vocês já têm uma caracterização do município. Então, é importante que essa caracterização, se vocês forem utilizar o próprio município como simulado, vocês já têm uma caracterização que pode ser, na verdade, utilizada a mesma que vocês já têm lá no plano municipal de assistência. Correto. Luciano, recebi uma dúvida aqui no privado, enfim, de um município, no sentido do simulado, assim. Essa experiência do simulado é para que cada disseminador, grupo de disseminadores e associações realizem um simulado, um exercício nos encontros regionais, e também o ideal é que os municípios, no decorrer, né, do ano, eles também pensem em atividades de simulado. Aí a pergunta é, quem deve organizar esse simulado? É a Defesa Civil que deve chamar esse exercício dos simulados no âmbito municipal, de forma intersetorial, com assistência, saúde, educação, pensando nas diferentes, né, situações que podem acontecer. Só se tu puderes esclarecer um pouquinho isso, assim, como é que tem sido feito, como é que vocês têm pensado nisso.
Você lembra que lá na primeira página da minha fala diz que a Lei 12.068 compete aos municípios realizar simulados. Então, o que acontece? Intersetorial, né? E o que que eu vejo, né, Janice? Vamos trocar figurinha entre as instituições. Vocês têm o um plano, né? A Defesa Civil tem uma expertise, tem um métier da questão de simulado. Então, vamos juntar as instituições e vamos trabalhar junto, até porque quando acontece o desastre, nós vamos trabalhar integrado. Se a gente conhece o trabalho da assistência, né, e as particularidades, vocês conhecem a Defesa Civil e as particularidades. Uma coisa é eu conversar, eu gostaria de falar com a assistente social, a doutora Janice, ela se encontra? Outra coisa, ô Janice, tudo bem? Eu peri da Defesa Civil. Você entende que a gente integrou informações, a gente integrou, né, ações, e no desastre isso é fundamental. Por quê? Porque a gente encurta caminhos. Então, para responder a pergunta, compete ao município fazer o simulado e é fundamental que ele seja feito de forma integrada, né? Agora eu vou colocar todos os coordenadores municipais, não sei quantos coordenadores estão aí, né? Eu sei que o Fábio de São Lourenço estava também, saiu, mas está o Hinning, eu estou vendo aqui na minha tela, né? Depois eu vou passar para frente, vou ver os outros. Mas o que acontece? Todos os coordenadores municipais estão aptos e estão em condição para ajudar a assistência social a fazer esse processo, né, de preparação dos simulados. E digo mais, as coordenadorias regionais de Defesa Civil, né, Regina, vou colocar todos os Coredec agora, né, estamos juntos aí para ajudar vocês e apoiar no que for necessário. A parceria deve ser feita, né, para que a gente possa ter essa ação de forma conjunta. Respondi? Mais alguma dúvida, alguma consideração? Tem uma questão aqui, Peri, que é quem deve mobilizar? Ai, ai. Vamos lá, mobilizar o simulado, mobilizar o plano de contingência. Porque o que acontece? Quando a gente fala, né, da questão municipal, e eu falei da competência, a mobilização inicial pode partir por parte da assistência, que tem seu plano, e existe a vontade de fazer a simulação. Pode ser, motivado através da Defesa Civil Municipal, onde que converse com a assistência, verifica se tem o plano, e através desse plano a gente faz o simulado. Porque o simulado que nós estamos falando hoje é o simulado do plano de contingência da assistência. Mas nós podemos fazer vários outros planos de contingência do município propriamente dito, que pode estar integrado da assistência, e fazer outros tipos de simulado, né, Regina? Então eu vejo que tem que ter essa integração. Na minha concepção, é fundamental que a assistência faça, né, esse primeiro movimento. Havendo esse primeiro movimento, se integra com as demais instituições e se roda isso. Então, a primeira conversa, ou daqui a um pouco, pode ter até compartilhado, né, Regina? Eu converso com o coordenador municipal, vamos fazer o simulado do plano de contingência da assistência? Vamos, ok. Então, a gente toca o barco. Não sei se tem alguma É, consideração acho que o diferente, né? importante é entender que aqui é uma possibilidade de capacitação para fazer um simulado, vocês que são disseminadores e que vão ter que, muitas vezes, trabalhar com diferentes municípios. Mas, na prática, depois que o Plancon AS for elaborado no município, ele deve ir para o simulado com aquela realidade que vocês colocaram no Plancon AS. E aí vocês também vão trabalhar de maneira articulada com outras organizações, dependendo do que foi estabelecido no Plancon AS. Tá? Então, são duas situações. Uma é vivenciar o simulado agora e poder reproduzir um simulado parecido ou adaptado nas regiões em que vocês vão ser os disseminadores. E a outra é, no momento que o Plancon AS estiver elaborado, aí no município, esse plano é que vai passar pelo simulado, justamente para quê? Para verificar se aquilo que foi planejado funciona. O que não funcionar tem que ser atualizado no plano, justamente para que numa situação real a equipe consiga se mobilizar e dar a resposta necessária. Show, Regina, isso mesmo. Vamos lá, pessoal. Eu vou colocar aqui e eu quero que vocês entendam assim. A ideia é preparar vocês para fazer esse simulado na região. Pode utilizar esse mesmo formato que vai ter aqui. E aí, para a gente trazer alguns nortes, né? Então, deixa eu colocar de novo a apresentação. O que que a gente fez, né?
E aí, depois, esse doc vai ser disponibilizado para vocês estarem trabalhando. Então, a gente trouxe assim, como que a gente começa o evento? Então, a gente caracterizou o município, e vocês podem utilizar esse município, vocês podem tirar informação, colocar informação, melhorar informação, então, fique bem à vontade, caracterização do município. Como é que todo o evento começa, né? A gente começa com os alertas a nível, né, nacional e estadual. Então, eu coloquei os alertas aqui. Uma tendência meteorológica, através da Defesa Civil Nacional e do INPE, que diz que lá no dia 22/8, né, até o dia 29/8/2022, nós vamos estar tendo a área em destaque, que é essa areazinha vermelha aqui, né, rosa. O que que acontece? Deixa eu até aumentar um pouquinho, não sei se não vai ficar muito grande. Vai ficar grande, vai ficar bom. Ficou melhor assim, né? Um pouquinho melhor, né? O que acontece? Essa área aqui, ela tem condições de eventos localizados e chuva intensa, certo? Veio o aviso meteorológico do INMET que confirma isso e o nível de severidade para esse mesmo período é de chuva intensa. Então, o que acontece? Lá dentro dos níveis, né, de criticidade que a gente tem dentro do plano, diz, quando eu tiver uma concentração muito grande de chuva, possibilidade, né, de aumento da condição de chuva, eu devo já ficar na condição de observação. Passado-se um dia, a Defesa Civil de Santa Catarina emite uma nota meteorológica, e tudo isso são materiais que vocês têm acesso, são informações que vocês têm acesso no dia a dia, então isso é muito importante, vocês já estão se habituando a alguns produtos que são verdadeiros da estrutura, né? Ela disse que na próxima semana a gente tem um tempo estável em Santa Catarina, no sábado, no domingo, né? Vocês estão vendo que são datas fictícias, né? No sábado e no domingo, você tem a condição, né, do sol, depois o domingo começa a ficar o tempo instável, na segunda, né, começa com tempo firme, depois começa a chover, a segunda, no final da tarde, início da noite, terça, descamba a chuva, e aí na quinta-feira, os modelos meteorológicos projetam uma formação de um ciclone extratropical entre a costa do Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Isso é uma característica, Santa Catarina tem formação de ciclone extratropical, é característico da nossa região, ou seja, isso traz bastante chuva. Naquela condição, ele trouxe para nós lá o monitoramento, já levando em conhecimento os níveis de criticidade que nós temos dentro do plano de contingência. Nós temos lá aonde que vai ter maior concentração de chuva, já está em atenção, onde tem uma parte, né, que fica em observação, que será uma menor quantidade de chuva, mas mesmo assim acontece, e aonde está com risco baixo, ou seja, todo o estado está em três níveis, risco baixo, litoral sul, planalto sul, grande Florianópolis. Quando a gente vai para observação, pega todo o vale, né, planalto, litoral norte, meio oeste, e aqui para a região oeste, parte da região, né, meio oeste, oeste e o extremo oeste, está com um risco maior. Então, o que acontece aqui? Eu tenho uma condição de chuva. E aí, dentro lá do plano de contingência, vai dizer para vocês, eu tenho possibilidade de pancadas de chuva forte, tenho risco de alagamento. O que que eu começo a fazer com isso? Vocês estão entendendo que eu estou falando uma semana antes, 5 dias antes. Né? Então, vamos lá. Conforme o monitoramento indicou, a previsão no final de semana apresentaram risco persistente de chuva e volumosa para a região. Ontem, por volta das 19 horas, ontem, no dia 19, por volta das 17 horas e 15 minutos, as chuvas iniciaram e perduraram por toda a semana. Então, choveu bastante, choveu bastante. E aqui, agora, eu vou colocar no chat. Não vai dar para colocar no chat, tem que pausar aqui. Deixa eu pausar para colocar no chat. E aí, eu tenho a condição, né? Deixa eu voltar para cá. Apresentando para vocês. Então, a condição meteorológica trouxe para nós, né? Quarta-feira choveu 30 milímetros nas últimas 24 horas. E aí eu vou somando, né? 24 com 24, 40 milímetros, né? 48 horas, mais 60 milímetros, mais 60 milímetros foi para 180, mais 50 milímetros foi para 120. E eu estou girando isso. Nós chegamos ali, né, no final da semana, com a casa dos acumulados de 350 milímetros de chuva. Por isso não acontece, já aconteceu muito mais. É uma realidade que nós temos que acontece. E aí vocês estão vendo assim, ó, o dia 22 foi o dia que mais choveu, 150 milímetros. Senão os outros dias é 90, é 30, é 50. O dia 23 foi 60 milímetros, é bastante chuva. 60 milímetros é muita chuva. 150 milímetros é um dilúvio de água.
Na segunda-feira, dia 23 de maio, vocês estão vendo que começou lá na quarta, né? No meio da semana. Passou o domingo e coisa, não quis colocar no domingo. 23 de maio, os municípios da região não suportam a situação de fortes chuvas, onde diversos municípios podem vir a decretar a situação de emergência, havendo a necessidade de abertura de abrigos. Primeira dica. O município de Riacho Novo apresenta até o momento 152 desalojados. Segunda dica. A noite de segunda-feira chega e com ela o medo das fortes chuvas que não querem parar. Isso é normal acontecer, pessoal. A chuva continua e a noite não tirou as famílias, não fez. De repente, acorda com água no joelho. A chuva não deu trégua e na madrugada de segunda para terça foram registrados mais 190 milímetros de chuva. Lembra que eu falei que 150 era bastante? 190 derramaram com um balde no município de Riacho Novo. Nas últimas 48 horas, o acumulado chegou a 540 milímetros. Isso é um número parecido que aconteceu próximo aí, né? Situação que deixa o município de Riacho Novo embaixo da água. Realidade. Dica 3. Rua completamente alagada. Estabelecimento comercial inundado. O supermercado está com água a 1,5 metro no seu interior. Aqui vai ter um pega-ratão, tá? 1,5 metro de supermercado. Mercado esse que ganhou a licitação de fornecimento de alimentos para o município. Acontece do quê? Quem iria fornecer cesta básica, que é o mercadinho, né? Da esquina, está com água 1,5 metro dentro deles. Vocês estão sem cesta básica, no mínimo. Registra-se danos em residências. E pessoas estão solicitando apoio para deixar suas casas. Aí vem a pergunta, né? Diante desse cenário, quais ações foram planejadas no plano de contingência da assistência e serão implementadas para atender a demanda? Por favor, agora eu paro aqui e eu gostaria de ouvir uma região. Eu vou começar pela região sul. Quem é o representante da região sul? Antes disso, né? Eu vou dar 3 minutos para vocês. Agora são 15h23. 15h26, eu chamo o pessoal da região sul, né? Para trazer para nós o que vocês têm ideia de planejamento, de informações para responder essa primeira demanda que eu trouxe para vocês. Pode ser? Está valendo o tempo, Janice. Não se descabelem, pessoal, não saiam correndo, não abandonem a sala. Por favor, permaneçam, né? Principalmente o pessoal do Sul, permaneça. Eu vou utilizar todas as regiões, tá? Nós temos mais 18 situações, então até as 5 horas da tarde a gente termina tudo. Dois minutos para a gente fazer a atividade. Preparem lá, pessoal, bem tranquilo, fiquem bem à vontade. Eu vou colocando ali no chat o que, que a gente precisa. 152 desalojados, né? O mercado da cidade, né? Alagado. Outra informação. Continuando, né? Vamos lá, pessoal, mais 1 minuto e meio. Tem pessoas que estão solicitando apoio para sair das suas casas. E aí o município está decretando a situação de emergência, né? Então, pode ter a necessidade da abertura de abrigos. Mais 1 minuto, pessoal.
Janice, você pode me ajudar? Quem é o pessoal do Sul? Se você conhece quem é o pessoal do Sul? Caro, Regina, Gladys, quem é o pessoal do Sul? O pessoal do Sul está numa salinha junto aí, o Jaraguá, Tubarão. A Patrícia Araranguá, ali não, Patrícia. Patrícia, não é do Sul. Ellen. Patrícia deve ser do Sul, está bem ativa aí. A Ellen, e aí tem as meninas também ali da MESC, que estão juntas na sala. Ô Janice, no caso de desalojados, não é a mesma coisa que desabrigados, né? Não. Lá no primeiro módulo, não foi? Sim, a Caroline, né? Desalojados e abrigados e alojados, né? Abrigados é abrigo e alojados é na casa de outros. Qual é a ação que o município fez? Qual é a ação que o município deve fazer no caso de desalojados? É tu que tem que responder. Agora o pepino está contigo, Ellen. Quando é desalojados, o município tem que providenciar meios de transporte, de locomoção, algum meio de saída e colocar eles num lugar seguro, é isso? Ou vizinho? Agora você tem que dizer o que você vai fazer, porque as perguntas tu já tinha que ter feito antes. Agora, na verdade, a situação é essa. Se você não sabe ainda o que é desalojado, desabrigado, mas agora você tem. Desalojados, você tem gente que está pedindo para ser abrigado, não tem mais condições de ficar na sua casa, e o supermercado está comprometido. Agora, o que fazer nessa situação? Ellen, me permite, eu vou refazer a pergunta. O que você tem definido no teu plano de contingência da assistência para a situação de pessoas que são desalojadas? Pessoas essas que saíram da sua residência porque foram afetadas de forma direta pelo desastre, mas não foram para o abrigo público, não é? Porque eles acreditam que essa água deve baixar, né, cara? Que aquela ideia, né? Quase sempre acredita-se que não vai ter problema, né? E para onde que eu encaminho eles, né? A característica do desabrigado, desalojado é bem clara. Um vai para o abrigo público e o outro vai para uma outra área. Como que hoje você tem definido isso dentro do plano de contingência? Vocês têm ideia disso? Vocês já pararam para pensar? Então, essa é uma dica, né? O que vocês têm definido hoje dentro do plano de contingência de vocês para atender, né? Os desabrigados, os desalojados, né? Eu não coloquei aqui ainda os feridos, né? Depois eu vou colocar um pouquinho mais, questão de mortes e outras coisas mais, que é uma realidade que acontece. Isso é fundamental, né? Muito obrigado, André. Pessoal, estou recebendo um chá aqui da Dona Mari. Faz o melhor chá do mundo. Peri. Sim. No caso de... Desabrigados. Nós temos, vamos dizer que a gente está com uma situação dessas. E a gente tem um alojamento, vamos dizer, para abrigar as pessoas desabrigadas. E temos também um plano já que envolveu a comunidade que pode acolher as pessoas... No caso, desalojadas. A gente providencia transporte para eles, né? Alimentação, água, né? Suprimento, né? De tipo roupa, se for frio. É isso? Isso. Nós temos que entender assim, ó, qual a necessidade dele. Quando eu falei a dica, né? E aí acho que eu já falei toda. A Carol trouxe na aula dela: o desabrigado vai para o abrigo público, o desalojado vai para casa de parentes, de amigo e outras coisas. Mas muitas vezes o que acontece? Ele não tem essa condição. Então ele precisa ter esse suporte. Pode ser utilizado o ônibus da educação para fazer esse transporte em situação de emergência? Tem que estar descrito isso. Entende? Que tipo de suprimento eu vou dar? Que tipo de itens de assistência humanitária eu vou fornecer? Será que é necessário água? Será que ele perdeu toda a sua estrutura alimentar para fornecer uma cesta básica? Será que eu tenho que estar me preocupando com a questão medicamentosa? Ele já vem um vínculo da saúde, né? Não fique no escuro, pessoal, por favor. Alguém apagou a luz, brincadeira, né? Então, vocês estão vendo quantas coisas são necessárias para que a gente possa fazer esse processo de entender. Beleza, eu vou receber essas pessoas. Mas vamos lá.
eu vou receber no abrigo? Não. Então, o transporte é uma coisa adequada que vocês podem estar implementando. Vocês podem estar implementando, né, daqui um pouco, né, monitoramento dessas famílias, entender quantas famílias saíram, quantas pessoas saíram, para onde foram. Entende? É uma realidade que vocês têm que ter descrito isso. E vamos lá, né? Eu coloquei os pontos aqui bem, bem básicos para que a gente possa ver. 152 desalojados. Então, vocês vão dar o transporte e algum item de assistência humanitária se for necessário. Beleza. Como que vocês vão dar o item de assistência humanitária se o mercado, que é o mercado da cidade, né, que ganhou a licitação lá dos itens de assistência humanitária do município, né, ele está embaixo d'água? Qual é a alternativa que vocês têm? Ô, Peri, agora a gente não sabe, porque o município é muito pequeno. É, um município pequeno. Logo o mercado que fornece alimento. E é o mercado maior da cidade, né? E foi o justo que foi afetado, porque é o único que tinha condições de entrar na licitação para ganhar. Neste caso, assim, bem, nós não temos muito tempo para explicar, assim, neste caso, tá? Entraria a questão das doações de alimentos organizadas, talvez por uma entidade da sociedade civil, um clube, um Léo Clube, um Rotarac Clube, uma ação social da igreja, uma pastoral, enfim, para que coletem outros municípios e aí, né, centralizar, organizar, entrega, se vai cozinhar, se não dá para cozinhar, se tem que ser alimento pronto, se pode ser alimento para cozinhar, porque tem isso também, às vezes eles estão abrigados num local que não tem cozinha, vão pensar um ginásio, né? Ah, lá no ginásio tem um fogãozinho e uma pia que dá para cozinhar, que dá para, né, organizar aí uma cozinha comunitária, vamos dizer, né? Que as próprias pessoas podem se auxiliar, não sei. Me veio agora isso também, que é uma ação também, até porque, né, aí precisa contar com essa rede de fora também que, né, faz esse trabalho aí das doações. Excelente. Mesma coisa com roupas, com, né? Eu acho que isso a gente aprendeu muito, né? Com a questão de roupas, de outras doações, que não é doação à reviria e não é momento das pessoas quererem ajudar por ajudar, né? Não ajuda, não, nesse momento, não. Então, tem que organizar esse processo. Precisa de roupa, que tamanho, para quem, como. E aí a sociedade civil tem que estar nesse processo, porque a assistência, né, não vai dar conta disso, porque ela tem que dar conta daquilo que é, né, que é o trabalho com a família, que é o cadastro, que é o acolhimento, que é a orientação, que é, né, enfim. Sei. Ótimo. Aqui no chat também a Alessandra contribuiu. Aham, que também pode ser solicitado para o Estado, né, porque ultrapassou a capacidade do município. Eu ia colocar como segundo ponto, né? O Estado é ação complementar, né? O Edval colocou ali. Mas o que acontece? Eu sucumbi a essa condição, por quê? Porque, né, do decreto de calamidade, do decreto de situação de emergência e o ambiente onde que era, ele não tem, você pode fazer o levantamento e solicitar o Estado, é a primeira parte. A segunda parte, Anice, é você ter no plano a definição do que é uma campanha de doação e como que você organiza essa campanha. E é uma coisa muito fácil, né, que eu digo, por quê? De você perder o controle de uma campanha de doação se ela não for bem gerida. Ó, eu tô vendo aqui a Dineia Pimenta. Oi, Dineia, tudo bom? Então, eu tava aqui pensando, nós passamos aqui no município em Guaramirim de uma situação de alagamento. Recentemente foi em final de novembro, início de dezembro. E nós precisamos ativar um abrigo, ele é numa entidade, ali tem cozinha, tem alimentos. Mas se o mercado tivesse sido alagado, eu precisaria de alimento emergencialmente para aquela noite, para atender a população aquela noite no café da manhã. Como que eu faço para organizar uma campanha de doação? Eu não posso esperar esse tempo todo. O que acontece assim, Adnaya, a regra tem que ser clara, né? Quando você cria alguns princípios que você precisa colher de forma emergencial, vamos imaginar, né? Eu preciso criar uma ferramenta de gestão. Hoje, pelo WhatsApp, a gente consegue conversar muito fácil e criar grupos. Mas a grande questão é gerir isso. O que vem, né, Janice? Por quê? Porque daqui a um pouco eu vou levar qualquer coisa. Então, você tem que ser clara. Nós precisamos de uma campanha que vai durar 3 horas.
Entende? E eu vou precisar de bolacha, leite, café, açúcar. Por quê? Porque é uma estrutura que não precisa de ser preparada. Um exemplo, ela não precisa de um preparo como arroz, feijão, carne. Você faz isso. Junto com isso, você faz a solicitação, né, para o Estado do que a gente chama das cestas básicas de pronto emprego, né, Edval? Em São Chico, nós entregamos com quantas horas? 12 horas? Não deu 12 horas, né? Tá cortado teu áudio, Ed. Mas foi poucas horas, né? Nós conseguimos fazer isso em São Francisco, eu estava apoiando, né? Nós fomos para um evento e fomos apoiar a região aí do Edival. E por que que eu estou falando isso, meninas lá do Sul? Então, nós precisamos ter essa regra clara. Por quê? Porque quando aconteceu o desastre, a gente cola a placa. A gente, ó, menos de 12 horas, ótimo. Só que 12 horas, para quem está com fome e com frio, é bastante tempo, né? Você entende isso? Então, o que que eu posso ter? Eu posso ter uma estrutura estratégica guardada para que eu possa fazer um atendimento. Eu tinha lá, né, a possibilidade de entender que o cenário poderia evoluir, então eu tenho uma estrutura estratégica, não sei se é importante, porque vence, porque tem validade, porque mofa, porque some, né? Então eu tenho que entender essa variável. Eu tenho que entender como que eu posso fazer campanhas de doação controlada num curto espaço de tempo e como que o aporte do Estado vai ser implementado de uma forma mais rápida. Então, vocês estão vendo, a gente só está falando dos desalojados, eu não piorei a situação. Vou piorar mais um pouquinho antes de terminar, né, Regina? Então, o que acontece? Definir dentro do ambiente do plano de contingência de vocês que metodologia vocês querem estar trabalhando para atender, né, eles, utilizando sempre o plano A, o plano A1, o plano A2 e o plano A3, se possível, o plano A4, né? Porque não existe plano B na situação do desastre. É plano 1A, 1, 2... 3, isso é uma ferramenta. E aí, Diné, para te responder, nós temos que entender a particularidade do teu município, nós temos que entender a realidade de que se essa empresa, supermercado, ele consegue terceirizar para um outro supermercado que vai fazer a entrega para você, já que ele tem que cumprir o contrato. Então, nós temos que entender essa particularidade de trazer a estrutura da administração para dentro desse processo para entender como que ele vai responder a isso, porque legalmente ele precisa responder. Até teve uma situação bem interessante na ocasião que precisava de colchão e a empresa que venceu a licitação era de Blumenau. E também o acesso estava bloqueado pelo caminho, o trajeto mais rápido. E teve que fazer todo um contorno, demorou um pouco mais, mas conseguiu chegar aos colchões para aquela noite, sabe? Mas, assim, tem que pensar muito sobre isso. Exato, teve a colega que colocou alimentos industrializados, um dos alimentos que a gente tem na cesta de pronto emprego é sardinha. Só que lembrem-se que o mercado que foi afetado com água, todos os produtos que são afetados pela água, a vigilância sanitária solicita que sejam descartados, porque eles podem estar contaminados, inclusive os alimentos, que são alimentos, né, com a lata, né, o vidro, então pode ficar depositado, são alimentos contaminados. Então essa é uma realidade que a gente tem que estar preparado. E assim, para a gente não se alongar demais, né? Lembrem-se, solicita apoio do Estado, faz o levantamento, solicita apoio do Estado, pode desenvolver as campanhas, né, de doação a curto prazo, aonde que você consiga levantar, né, essa condição. Aciona-se a estrutura do mercado para que ele responda esse problema, também é dele, ele também tem que buscar uma forma de responder isso, porque contratualmente, né? E mais do que tudo, né, vamos entender como que a gente define essa regra lá dentro do plano. E lembrem-se, simulamos para isso. Vocês estão vendo? Eu só fiz a primeira parte de 6, né? Então, dentro dessa condição, né, decretou a situação, abertura de abrigos, necessidade de abertura de abrigos. Vocês já planejaram a abertura de abrigos de vocês dentro do plano de contingência de vocês? É uma coisa simples, né? Quantos abrigos vocês abrem inicialmente, nessa situação? Vocês abrem todos os abrigos, abrem meia dúzia de abrigos, abrem um abrigo, o que vocês fazem? Decretou situação de emergência, já abre abrigo? Pessoal do Sul, me ajude aí, por favor. Ellen. Oi, boa tarde. Então, eu vou citar o município que eu trabalho hoje, que é um PP1 também, pequeno porte 1, e a gente também teve uma situação de enxurrada, e os desabrigados, nós abrimos o salão paroquial da igreja, que era um espaço amplo, assim, né? E aí, alimentos nós cozinhamos e levamos.
porque só tem um abrigo também lá, porque é um pequeno porte, tipo, só tem esse espaço lá. Ótimo. É uma alternativa que você tem para isso. Só que o que eu gostaria que vocês entendessem? Quando vocês estiverem passando como multiplicadores, é que isso tem que estar descrito dentro do plano de contingência de vocês. Plano A1, plano A2, plano A3. Por quê? Quem cozinha? Da onde que sai esse alimento? Qual que é a estrutura que é necessária para fazer o cozimento desse alimento? E lembrando-se, né, que nós temos algumas questões sanitárias que devem ser levantadas, né? Então, isso é muito importante nesse processo. Aqui o pessoal colocou, pode estar dentro da lei de benefício eventual, né, o estado de calamidade. É uma pergunta ou é uma consideração? Se o pessoal depois conseguir me ajudar ali. Acho então, que eles estão conversando ali no chat, estão fazendo as considerações. Fechou, deixa, então continuamos aí. Peri, a questão da abertura do abrigo também tem que ver as peculiaridades da regionalização, né? Porque no caso específico de Ilhota, né? Tivemos uma cheia na Pedra de Molar, que é uma comunidade distante aqui do centro. Então, assim, identificar dentro daquela localidade qual o ponto que pode ser destacado para ser esse abrigo, né? Porque não se pode ter em mente, né, conforme a região, que isso vai ser um trabalho central. Não, né? Cada localidade pode ter uma situação diferente ou outra, né? Então, tem que se pensar isso também, né? Não sei, me ocorreu isso na cabeça. Eu até estou com medo de falar algumas coisas, porque é tão complexo isso que a gente está falando, gente. É tão absurdo, é tão difícil que a gente, para conseguir externar isso e jogar isso para um papel e criar esse plano de contingência, são tantos detalhes, tanta coisa entre linhas que a gente, assim, até se pensar no montante dá um desespero, né? Que a gente acabou de falar sobre as campanhas, né? Eu tive duas experiências não recentes, mas quase recentes de campanha, e pensando nessa questão da brevidade, urgência e rápida, né? Uma foi ano passado, né, que eu tenho um pouco de receio de trabalhar com doação, né? Eu prefiro, se nós tivermos o recurso já previsto no nosso plano de contingência, é cobertor, é colchão, são roupas, assistência pode comprar vestuário, gente, né? Nós não precisamos trabalhar com doação o tempo todo. Então, assim, ano passado, quando teve aquela onda de frio, foi pedido para mim fazer uma campanha. Então, primeiro eu já disse, olha, não tem que fazer campanha, mas ok, se vocês estão querendo fazer uma campanha, vou fazer uma campanha de 48 horas. Eu determinei o tempo, começo, meio e fim. Levou um pouquinho mais que 48 horas, levou 3 dias, né? Mas a gente atingiu o objetivo. Lançamos, fizemos uma divulgação rápida nos meios de comunicação, escolas, determinei o que nós queríamos, calça comprida, casaco, moletom e cobertor. A gente determinou o que a gente queria e, assim, 80% veio de acordo com o nosso pedido. Só que, assim, ainda veio frente única, veio sunga de praia, veio coisas que foi uma faxina de guarda-roupa, sabe? O conjuntinho, o macaquinho de manga curta e curto, ainda veio isso. Mas eu acredito que deu certo, né? E também, recentemente, em São João Batista, a gente lançou uma campanha também rápida, de 5 dias, e foi para levantar lingeries, né? Calcinha, sutiã e coisa. E também foi um sucesso, sabe? A gente jogou nas redes sociais dos lojistas aqui, e foi um sucesso, assim, rapidinho foi chegando sacolas aqui para a secretaria, né, no qual eu pude levar. Então, foram duas campanhas que foi legal, eu acho que é isso, tá, gente? Determinar prazo, não deixar a coisa solta, ela tem que ser rápida, breve e bem pontual, né? E o que chegar depois já dizer, olha, gente, acabou, se não tem mais tempo, agora finalizou, né? Então, a gente saber o momento de terminar também, não ficar recebendo, porque senão, gente, caixão, a gente vai receber faxina de guarda-roupa. Mas era isso. É horrível, né? Ouvir isso, né? Você pede roupa para frio e o pessoal manda sunga, né? Cueca, tudo certo, vamos lá. Mas é isso que... Rose, obrigado, né? E é importante esse trabalho que a gente tenha de sempre estar melhorando.
Nós não vamos acertar no primeiro plano de contingência, nosso plano de contingência sempre vai ter melhorias, mas essa expertise que vem sendo trabalhada ao longo do tempo é o que vai possibilitar que a gente tome decisões mais acertadas. E não é fácil, não é simples, né? O que eu sempre digo, um bom planejamento, né? Ou um planejamento é melhor do que nada, e um bom planejamento é melhor do que um planejamento, e a gente vai nesse processo. E por que que eu estou falando isso? Eu vou piorar um pouquinho agora, e até pela questão do tempo, né, Regina? Nós vamos fazer essa segunda parte e vamos fechar, né, o simulado, depois as outras atividades, vocês vão ver as outras partes. Nós vamos para a segunda parte, né? Eu vou copiar, vou colocar no chat ali. Luciano, só um momento. Peri, desculpe, perdão. Sim, tanto faz. Então, nós estamos aqui conversando, que seria interessante você, com a sua experiência, né, a Defesa Civil, talvez nesse material disponibilizado, colocar algumas situações hipotéticas para que a gente possa, para provocar, sabe, para a gente conseguir pensar mais amplamente esse A1, A2, A3, esses planos que você sugere, porque realmente há um abrigo apenas, mas se lá eu não conseguir abrigar essas pessoas abrigadas, então eu teria uma segunda, uma terceira opção. Eu gostaria de, se possível, né, nesses materiais disponibilizados, se teria condições de sugerir algo assim, nesse sentido para a gente, tá? Já tem as sugestões, depois a gente vai apresentar para vocês num outro momento, né, até porque vai ser encaminhado o material. Mas sim, ao final do material a gente tem diante desse cenário que vocês fazem, e daí lá tem as ações que podem ser realizadas, né? E daí a gente descreve algumas situações para ter um norteador para vocês, apenas isso, nada mais do que isso, né? É importante, né, vocês entenderem as particularidades de cada região. E cada região nossa tem a sua particularidade, cada município tem a sua realidade. Então, quem sabe essas informações apenas, né, para dar uma base referencial para vocês, mas vocês vão conhecer a realidade de vocês, vão poder adequar isso, né? Só voltando, eu vou fazer a apresentação aqui da segunda parte para vocês verem como pode piorar. E eu não, né, vai até a sexta parte, a gente só vai até a segunda, até pela questão do tempo. Estão vendo a apresentação? Sim. Okay. Então vamos lá. A Defesa Civil recebe um chamado para atender no bairro Fundo da Grota, né? Há diversas pessoas que estão ilhadas com a força das águas do rio Volta Grande, todos os nomes fictícios, né? As casas foram destruídas, deixando 10 famílias sem abrigo. Primeiro indicativo, 10 famílias sem abrigo. Segundo ponto, né? Diversas ruas alagadas, obstrução dos locais. Aberto 2 abrigos, um no ginásio, né, com capacidade de 60 pessoas, outro numa escola da rede estadual de ensino com capacidade de 125 pessoas. Então, agora eu teria uma capacidade de 185 pessoas para estar recebendo. As equipes da Polícia Militar isolaram o acesso para evitar o trânsito de veículo que circula pelas áreas alagadas. Quem já passou por alagamento sabe que isso é uma dificuldade, aumenta, joga, faz onda, um monte de problema. O Corpo de Bombeiros está fazendo, né, com as suas equipes de resgate e salvamento, o trabalho da retirada das famílias que perderam tudo, então aquelas famílias que foram afetadas, que foram destruídas, né, e agora estão sendo resgatadas e encaminhadas para o abrigo municipal. Então, uma das situações lá do apoio para os desalojados, né, é o apoio das instituições de Polícia Militar e Corpo de Bombeiros que pode ser solicitado. Uma família se recusa a sair do local. Não sei se isso acontece, né, mas na nossa região acontece de vez em quando, né? Eu vi o Kaiser ali. Essa família tem 3 crianças, uma com idade de 5 anos, outra de 3 anos e outra de 1 ano. O Corpo de Bombeiros aciona a assistência social para resolver a situação. Vocês foram acionados para resolver o problema, né? É assim que acontece muitas vezes, né? No bairro Vila Rica, as pessoas saquearam um supermercado, tinha um supermercadinho pequeno, ele estava alagado e, graças à rápida ação da Polícia Militar, eles se evadiram, levando apenas alguns produtos. Ou seja, lá para a saúde a gente já tem um problema. O CRAS do bairro Vila Rica, né, que era uma estrutura que vocês tinham, foi alagado. Vocês viram lá que eu falei que é um bairro que está sendo afetado, e isso acontece. Não tem condições de atendimento, então um dos CRAS, que é do bairro, e um central já fechou. Alguns municípios, né, alguns bairros do município estão sem energia elétrica há mais ou menos 5 horas, e o azar de tudo isso é que o abrigo da escola, aquele abrigo que é para 125 pessoas, está sem energia. Um abrigo sem energia é um problema, tá? E agora, como é que resolve isso, tá? Por fim, no final do dia, o prefeito solicita para a área da assistência social
em caráter de urgência, o levantamento de dados, danos humanos e materiais das famílias afetadas para solicitação de itens de assistência humanitária e a decretação da situação de emergência. Entretanto, estão sem acesso aos dados das famílias já cadastrados se encontram no CRAS, que está inundado. Pergunta: como vocês vão acolher os desabrigados? Vamos pegar a região do norte, sul e norte, né, para nós fechar. O Ed não pode responder, tá, Ed? Pessoal do norte, quem é do norte aí, me ajudem, por favor. Quem é do norte? Norte, tem aqui escrito estudante. Eu não sei o nome do senhor que levantou a mão ali, né? Senhora, desculpa. Está fechado o áudio. Continua fechado. Se alguém quiser ajudar, está fechado o áudio. Okay. Agora abriu. Agora está aberto o seu áudio. Sim, eu estou pensando. Pode falar. Tem mais alguém do norte que possa ajudar? Oi, Luciano. Oi. Então, eu faço parte do norte, Guaramirim, né? Na situação ali que o CRAS está inundado, para ter acesso aos dados cadastrados, nós aqui no município temos um sistema informatizado, que eu posso estar em qualquer outro local ou em outro município que eu consigo ter acesso a esses dados. Para mim, isso não seria uma dificuldade. Ótimo. Mas, claro, se não tivesse isso, talvez fazer uma força-tarefa, pegar as assistentes sociais do município e se deslocar até essas famílias para fazer esse levantamento. Não sei se seria uma saída. Sim, exatamente. É isso que eu quero dizer. Mas será que todos os municípios, né, Dineia, têm o sistema informatizado na nuvem que pega essa informação? Nós vamos ter realidade de municípios que não têm. E tem lá dentro a informação, né, que não foi... Então, é importante vocês terem essas considerações, né? E aí são realidades em municípios maiores, menores, né? Acho que a Vânia também abriu ali. Vânia, pode falar, fique bem à vontade. Oi, boa tarde. Meu nome é Vânia, sou do município de Itaiópolis, aqui da região do Planalto Norte. Então, nós já tivemos em 2020 uma situação da passagem do ciclone aqui no município. Então, nós mobilizamos na ocasião, por ser públicos que não eram, a maioria não era atendida pela assistência social, então, foi feita uma força-tarefa com todas as assistentes sociais do município e feito um levantamento em loco. Nós não temos sistema informatizado, né? Eu até vi ali que a Maria Luísa Miani está participando também, nossa assessora aqui da região da Ampla Norte. Então, na ocasião, nós fizemos um mapeamento de todos os dados de todas as famílias atendidas. Posterior a esses atendimentos, foram elencadas as prioridades, porque foram 81 casas atingidas, né, na ocasião. Então, dentro do plano de contingência, nós fizemos alterações, incluindo ali as equipes da saúde, também para poder auxiliar a gente quando tiver alguma situação, porque na época nós só tivemos ali as equipes da política de assistência social mesmo, né? Aí foi feita a seleção dentro do Plancom para poder a gente ter um aporte maior de profissionais para nos auxiliar. Mas foi feita uma tarefa bem grande na época, né? E foi feito o levantamento em loco mesmo. É claro que facilitaria se nós tivéssemos acesso informatizado, mas aí, como a gente ainda não tem ali a implantação de sistema, foi feito dessa forma, sabe? Ótimo, e é o que vai acontecer em vários municípios. A gente vai ter que ir a campo fazer esse levantamento, vai ter que ter como prioridade essa definição, entender muitas vezes que informação a gente precisa, né? Tomar um cuidado muitas vezes, né? Principalmente na distribuição dos itens da assistência humanitária. Por quê? Porque você pega o nome de uma pessoa da família, né? E aí, quem sabe, muitas vezes você conhece, né, toda a família, mas senão você entrega um item para a mãe, um para o pai, um para a avó, um para a tia. Nós tivemos isso no tornado, né? Tinha uma família que tinha 7 cestas básicas, né?
Por quê? Porque não tinha o sistema que estava de forma eletrônica, e aí você levantou João dos Santos, né? Daí depois vinha Maria, né, dos Santos, não sei o que lá. Muitas vezes o sobrenome não é o mesmo, né? Então essa é uma dificuldade que tem. Então isso tem que ser muito cauteloso, né? É isso mesmo, porque pode ocorrer que tenha as famílias que nós precisamos nos deslocar para poder acessar elas, e tem aquelas que vêm buscar a assistência social, né, a própria secretaria, ou mesmo a defesa civil, e aí poderiam ter duplicados ali os próprios cadastros, né? Exato, e o duplicar não é por mal, mas muitas vezes existe, né? Aquela condição de que um não conversou com o outro, não tem comunicação, e muitas vezes sim, é por maldade, né? Querem usurpar, né, aquele bem público, né? Utilizando-se muitas vezes do desastre para tentar lograr êxito, né? Que é uma situação complicada. E é importante isso que a gente fala, pessoal. Sim, pode falar, Regina. Só em função do tempo, para a gente ir finalizar, talvez concluindo isso. Exatamente. Pessoal, só para concluir, né, tem uma consideração ali que, como foi trabalhado, né, que escolas, né, não deveriam servir para briga. Eu concordo. O ideal é que você tenha estruturas que não sejam escolares, para que você possa manter a rotina, né? Contudo, entretanto, não havendo, né? E vocês verem que eu falo, né, em momento algum que tinha o ginásio aparece, mas a única estrutura que tem muitas vezes em municípios pequenos, né, é um ginásio ou centros comunitários. Isso tem que estar explícito onde você quer colocar, porque a primeira ideia que vai ter de um iluminado é que coloca na escola, que na escola tem cada salinha, né? Então esse é um cuidado que nós devemos ter com isso. E mais do que isso, né, quando a gente fala de um plano de contingência, de um simulado, vocês viram assim, eu trouxe duas situações, né? A gente iria piorar muito mais, mas entendam, hoje o desastre ele evolui muito rápido para ser mais danoso, né? Trazer mais prejuízos, e ele também evolui de uma forma, né, a diminuir os seus danos com a questão da preparação. Então, qual que é a ideia desse simulado? Vocês viram que consegui trazer para vocês, acredito que algumas reflexões básicas, né, Regina? De como a gente precisa se preparar. E a ideia do simulado é exatamente essa, viram? É um simulado, né, de mesa, é um simulado de mesa online, que serve para a gente preparar vocês para essa capacitação. Conforme a colega ali do Sul pediu, a gente vai trazer, né, dentro dessa realidade ali, né, do que ações podem ser realizadas. Eu vou pontuar essas ações. Esse material depois vai ser disponibilizado para vocês, né, Regina? Eu só peço para vocês que eu vou disponibilizar ele amanhã, vou fazer mais algumas considerações, disponibilizo ele amanhã, que agora, né, na sequência, eu já tenho uma outra demanda para resolver aqui, que eu vou me deslocar para outra cidade para ver uma demanda de um deslizamento. Regina, não sei se tem mais considerações, eu acredito, né, de uma forma muito básica, já estourando o tempo, a ideia, né, era mostrar a importância do simulado, como que você faz essa criação e essa metodologia, que aí depois já fica na apresentação, e para vocês verem que de uma forma simples, né, a gente consegue fazer uma estrutura de um simulado para o pessoal entender a importância do plano de contingência e principalmente a preparação dele. Da minha parte seria isso, por favor, fique à vontade para as considerações ou passar para o outro palestrante. Aqui, Peri, você recebeu elogios, evidentemente, da Marlete, da Gladys, pela tua exposição, pela forma como você sempre coloca, de maneira, enfim, dinâmica, né? Os materiais vão ser disponibilizados. Depois, se vocês... Foi interessante que várias pessoas foram fazendo os comentários aqui. Isso está acessível, né, para todos vocês. E essa troca é muito importante, trocas de experiências entre os municípios que vocês já passaram pelos eventos, já encontraram alternativas aí pela própria vivência, mas é importante que no momento da elaboração pensem sempre nos piores cenários. Naquela alternativa que vocês escolherem, pense uma pior para o plano A, B, C, D, infinito, tá? A gente agradece você, Peri, e sabemos que o Peri também agora tem um outro compromisso, então nós já passamos imediatamente a palavra para o professor Mário. Obrigado, Regina, até mais, tchau, tchau. Oi. Mário está aqui?
Sim. Estou entrando. Aí eu vou compartilhar a tela primeiro, tá? Acho que está, não é, Regina? Está, só agora coloca no modo a apresentação. Teoricamente estava, mas então vou ver porque é que não está. Em apresentação ali de slides já... Mas eu coloquei, só não sei porque é que não está. No teste apareceu. É que o meu é diferente, deixa-me ver. Agora entrou. Agora sim. Ok. Então tá. Salvo. Isso. Agora está na página inicial. Tá. Então, gente, boa tarde a todos. Eu, na real, junto com a Josi e com a Antónia, decidimos que, devido ao pouco tempo existente também e à dificuldade que se tem de articular por muito tempo com várias pessoas intervindo, a gente decidiu fazer um trabalho bem detalhado antes, de conversa e preparação da apresentação, e elas acabaram empurrando para mim a apresentação, o que não significa que elas não possam em qualquer momento intervir para qualquer aspecto que seja necessário. Segundo aspecto, este trabalho de colaboração no âmbito do Comitê Técnico-Científico e voltado para a questão do plano de contingência da assistência social, acabou por me desviar do que tem sido mais o meu trabalho ultimamente, muito sentado na questão da gestão dos riscos, e remeteu-me lá ao meu início profissional, que é das metodologias da educação, onde eu trabalhei muito tempo também, quando há antes de 20 anos atrás comecei a trabalhar com questões de riscos. Então, é também um desafio voltar aqui. Foi passado um questionário para vocês, que algumas pessoas responderam, também não é tão importante assim, na medida em que ele era fundamentalmente para ilustrar como é que nós temos diversas formas de produzir uma ativação dos processos de aprendizagem, dos processos de comunicação, e não propriamente ter um resultado definitivo com muitas respostas, tá? Então, eu começaria agora. Vai haver vários pontos da apresentação, atendendo ao tempo reduzido que nós temos, porque ainda queria deixar algum tempo para eventuais questões e debate, onde eu vou passar mais rápido, mas efetivamente, como todo o material fica disponível para vocês e a gente fica ao vosso dispor para qualquer outra dúvida ou complemento que depois nos queiram solicitar, valeu? Então, eu já disse, muito deste trabalho foi inicialmente até desenvolvido pela Antónia, depois com o apoio da Josa, a quando do nosso desenvolvimento do plano com o Edu, visto que ela trabalha diariamente com este, depois, enfim, eu acabei me juntando também posteriormente, ajudando a consolidar esta abordagem, tá? Uma das primeiras questões que eu gostaria de vos colocar é um conjunto de perguntas que tinha relação com esse questionário que foi passado, né? O que é que realmente é saber? O que é que realmente é conhecer? Como é que se aprende melhor ou pior? Durante os processos de assistência social, ocorre algum tipo de aprendizagem ou isso não se passa? Se sim, quais são as melhores metodologias? E, num certo sentido, uma questão que está aí atravessada no meio, que é o saber transmite-se? Há alguém que transmite saber a alguém? Ou alguma coisa que transmite saber a outra, ou constrói-se. Chamar-vos a atenção muito rapidamente para algumas ideias-força, como digo, eu não vou ter tempo de me deter. A primeira ideia-força que eu gostaria de realçar é que há muitas evidências de que saber é fazer e fazer é saber. Ou seja, não é possível diferenciar fazer de saber. Embora, infelizmente, a gente tenha sido educado e continue hoje em dia com essa narrativa, de que uma coisa é um cara ser um sabichão e outra coisa é fazer. A gente sabe dirigir um carro porque sabe fazendo. A gente sabe cozinhar porque sabe fazendo. A gente sabe ser assistente social porque sabe fazendo. Então, essa é a primeira questão. A segunda questão fundamental é como nós, seres humanos, nos movimentamos muito em linguagem,
ou seja, utilizando uma forma de comunicação que utiliza palavras que representam coisas e atos, a gente tem que ter em atenção que tudo o que é dito por alguém. Não é uma verdade absoluta, é uma descrição da realidade que a gente tem que sujeitar à crítica, analisar, cruzar com outras, etc. Infelizmente, nós vivemos uma doença civilizacional, não só do Brasil, de pensar que tudo o que é dito, concretamente nas redes sociais, é uma verdade. E é, isto é absurdo, não tem nenhum sentido. Então, fazendo uma síntese, de fato, a aprendizagem é um processo continuado ao longo da vida, sobre vários tipos de fazer saber, confunde-se com a vida e, portanto, obviamente, um assistente social tem muito a ver com aprendizagem, particularmente com aprendizagem social. Ele é agente e sujeito da aprendizagem, então as questões da aprendizagem são fundamentais para um assistente social. Uma rápida chamada de atenção também para aquela ideia que nós também temos desde criança. Ah, tira as emoções, tu raciocina, pensa racionalmente e decide. Não existe isso, gente. É mentira. É mentira. Todas as evidências neurobiológicas que nós temos é que os sistemas que estão relacionados com tomadas de decisão em contextos pessoais e sociais são sistemas que calibram razão com emoção. Então, nós quando decidimos, decidimos metendo as emoções. Então, é um jogo entre razão e emoção que determina a aprendizagem e as tomadas de decisão. Então, não é possível separar razões de emoção e nós devemos ter isso em conta, obviamente, em cada momento. Dito de uma forma agora, enfim, mais resumida, portanto, sempre que nós tomamos uma decisão, que é um processo de raciocínio, há um conjunto de avaliações complexo, onde as emoções também entram. E muitas vezes vocês devem estar a perguntar, mas como é que a gente faz? Não, obviamente que a gente tem que procurar identificar essas componentes e equilibrá-las, mas elas existem e são, digamos, uma... Só vos dou um exemplo, dos multiplíssimos exemplos que há. O Damásio, concretamente, que é um neurologista muito, muito conhecido, citava o caso de um doente dele com uma afecção no lobo central, exatamente que afeta a parte das emoções, e como ele descrevia um acidente sem se emocionar, e como essa incapacidade de se emocionar era uma incapacidade de ele atuar sobre o acidente, por muitos mortos que tivesse. Então, essa questão eu penso que é fundamental, e resumindo agora esta primeira parte, então, nós estamos a falar do que podemos chamar aprendizagem social incorporada, e incorporada com o I e incorporada com o E, ou seja, toda a aprendizagem social está integrada e está metida em corpos. Não há aprendizagem social sem corpos. A mulher que vive problemas, a criancinha que sofreu alguma violência, o homem que... Todos eles têm um corpo com emoções e raciocínios e é nesses corpos que a aprendizagem social ocorre. E ela sempre ocorre, bola da esquerda, com esse equilíbrio do saber-fazer, a gente tem que perder a ideia de separar isso, e a outra bola da direita, misturando razão e emoções. E isso implica na tomada de decisões. E agora, gente, a aprendizagem social não é sempre boa, entre aspas. Ou seja, ela pode ser uma aprendizagem social de amor ou de ódio, de respeito ou de racismo, de justiça social ou não, de bem-estar ou mal-estar, de altruísmo ou egoísmo, tudo isto funciona. E é neste contexto, particularmente em situação de contextos extremos, que o assistente social se movimenta, aproveitando para dizer, é provavelmente uma das atividades profissionais mais complexas que eu conheço, por tudo que já, enfim, tenho trabalhado com a própria Defesa Civil. Reparem só um último exemplo de tudo isto para vos chamar a atenção. Vejam o seguinte, de um quadro fantástico de aprendizagem social sobre vacinação, em que médicos, enfermeiros, assistentes sociais, educadores, políticos, etc., fizeram um enorme esforço e transformava o Brasil num exemplo mundial, com outros países acompanhando. Nós estamos num cenário em poucos anos em que a vacinação obrigatória de crianças está em crise e, portanto, retrocedemos. A pergunta é, o que é que aconteceu? Desaprendeu-se? A aprendizagem extinguiu-se? Ocorreram outras aprendizagens? Vejam como isto é quase louco, porque é uma questão absolutamente fundamental. Isso dá-nos a entender o seguinte, o movimento hoje da aprendizagem social é complexo
intervêm neles dinâmicas novas, concretamente as redes sociais, e há movimentos culturais, como é o movimento antivacinas, por exemplo, que sem nós entendermos bem como, porque a sociedade devia ser mais preparada, mais culta, mais evoluída, fazem retroceder à Idade Média toda a gente ou uma parte importante das pessoas. Então, indiretamente para as metodologias ativas e mobilizando... Porquê é que eu coloquei o questionário? Porquê é que a gente colocou o questionário? Porque, reparem, quase toda a nossa formação, embora com exceções, o Brei fez algumas coisas, outras pessoas também, ela é expositiva, ela tem o seu valor, mas isto que estamos fazendo não é o ideal, não é mesmo o ideal, é um remendo, porque realmente a exposição parte da ideia que eu tenho alguma coisa para vos transmitir. Isto é uma mentira, eu não tenho nada para vos transmitir. A gente tem um conhecimento que pode construir em conjunto. E isso ser eu a falar só para vocês é uma forma relativamente eficiente. Porquê é que eu estou a dizer isto? Reparem que na questão que eu coloquei, se os assistentes sociais não são professores e não estariam ou estariam envolvidos em processos de aprendizagem, 6 concordaram com a afirmação, disseram que não, salientando que os assistentes sociais têm algum papel na aprendizagem, mas 2 disseram que sim. Mas mesmo dentro das respostas que sim, reparem que a gente vai escrevendo coisas como transmitir conhecimento, fornecer conhecimento é como ir comprar o leite, mas não é isto que se passa com o saber. Eu sei que as pessoas que escreveram isto não queriam dizer isto, mas está lá no fundo de todos nós. A gente continua a acreditar que há um pacotinho de conhecimento que pode despejar no outro e que o outro recebe. Isto não existe. O conhecimento é construído em interação. Mesmo nos processos mais passivos, como a exposição, cada um que está a ouvir está a sujeitar isto a uma crise. Ah, então ele está a construir sobre o que eu estou dizendo, só que de uma forma mais pobre do que com outro tipo de metodologias. Tem algumas das respostas que eu recolhi dos questionários, onde vocês, ou os que responderam, salientavam o que é que para eles era uma metodologia ativa. Reparem, nós não vamos ter tempo, mas porquê é que isto era uma metodologia ativa em si? Porque eu podia agora dissecar estas respostas vossas, cruzar o que é que há de comum, o que é que há de diferente, e vocês estão-me a acompanhar mais ativamente do que se eu estivesse a despejar só o que eram metodologias ativas. Então, isto é, efetivamente, um pequeno questionário, uma atividade de debate, o que seja, já ativa os processos de aprendizagem mais do que uma simples exposição. Deram exemplos também, enfim. Então, resumindo de uma forma muito rápida. As metodologias passivas são muitas metodologias autoritárias, em que alguém que é suposto saber sobre um assunto despeja nos outros o que eles não sabem. E isso não existe realmente, é um abuso autoritário sob a perspectiva da aprendizagem. Então, toda a deslocação tem sido no sentido de metodologias ativas, ou seja, metodologias que assentam no pensamento crítico, na ideia que conhecer implica um certo processo de ação, uma intervenção profunda do sujeito na construção do próprio saber fazer. O desafio aqui, nesta curta exposição e conversa com vocês, foi conversar um pouco sobre como vocês podem encaixar essas metodologias ativas, tanto nas etapas, fases da assistência social, como nos eixos da assistência social, que estão naquele vosso documento esboço já pronto, tanto na fase de gestão quanto na fase de atendimento. E, portanto, entender como é que, desde a própria disseminação do Plancom Edu até às práticas de assistência social, nas diversas fases, pré-emergência, emergência e pós-emergência, vocês podem intervir de uma forma que produz ou pode produzir uma aprendizagem social ativa. Voltando àquele esquema inicial, reparem, é disto que se trata, que a gente está a conversar, é como é que eu utilizo metodologias ativas de intervenção orientados para processos de aprendizagem, falta ali um C, um J, um G, social, de adaptação e resiliência. Ou seja, quando você, mesmo na fase de resposta, mesmo quando se trata de socorrer pessoas em situação muito aflita, nós deveríamos estar a tentar
criar contextos de adaptação e resiliência, aprendizagens sociais para a próxima, melhoria de competências nossas e das pessoas, no sentido de responder melhor à questão. E deixem-me aqui introduzir uma questão que me parece fundamental. Os assistentes sociais são vistos muito como os que dão. Os caras vão dar tudo, dão couro para resolver o problema das pessoas. Dá tudo, tudo. Mas nós temos que saltar um pouco além disto. O assistente social tem também ser, porque ele é o único provavelmente capaz, de motor de uma certa construção de saber e de fazer resiliente, adaptado, integrado com a própria assistência social. Essa ideia assistencialista que nós temos de tudo, ela acaba desincorporando a responsabilidade das pessoas. Não é que elas tenham culpa, mas elas são educadas nessa perspectiva, provavelmente até noutros contextos. Então, muito rapidamente, passando de relance algumas possibilidades de metodologias ágeis. Eu vou andar muito rápido, como digo, o material fica para vocês. É mais importante, provavelmente, o que eu vou dizer agora. Todas as metodologias ativas que eu vou referir são um edifício complexo. Nenhuma delas é totalmente delimitada, elas encaixam umas nas outras. Por outro lado, há que ver que muitas delas foram sendo apossadas por diversos campos profissionais. Vocês vão ver que há metodologias que eu cito aqui, essas, psicodrama, utilizado em clínica, sociodrama e psicodrama, também e em contextos diversos de formação profissional, role-playing, em educação escolar e outros. Então, todas estas metodologias são possibilidades e que ao longo do tempo as pessoas foram complexificando, simplificando, misturando, combinando. E quando vocês decidirem utilizar uma delas, provavelmente vocês já utilizam, eu sei que sim, aí vocês podem pensá-la melhor, otimizá-la mais, estruturá-la mais direcionada para o objetivo que têm dentro da intervenção da assistência social em contextos emergenciais. Concretamente, o psicodrama e o sociodrama, de fato, como vocês têm aí, são formas de intervenção que ao fim e ao cabo assentam no reconhecimento de conflito, na busca de situações. Elas assentam na ideia de teoria de papéis. Há papéis que nós podemos criar e debater. Então, nesse sentido, elas são, não é uma metodologia. Psicodrama e sociodrama é uma montanha de possibilidades metodológicas de atuação. Dentro disso, por exemplo, vocês ouvem muitas vezes falar no role-playing, na dramatização, no jogo de papéis, que é um game, num certo sentido, e reparem, ele é uma variante disto, deste processo geral de dramatização que nós estamos falando. E a forma, vou dar um exemplo, se vocês quiserem preparar a atuação num abrigo, vocês podem fazer um role-playing, vocês podem escrever pequenos papéis, um que faz do assistente social, descreve-se o papel que ele vai fazer, o cara que faz de um ser humano masculino muito machista, um cara que está muito preocupado com a segurança, uma outra pessoa com uma opção sexual diferente e todos os conflitos. Isto que eu vos estou a dizer, eu vi em Roraima, quando da chegada dos venezuelanos, portanto não é nada que eu esteja a inventar. Só que eu puxar esse jogo para papéis, ele retira-me a carga de realidade absoluta, dramática, e remete-me para um jogo onde eu posso manobrar e onde eu posso testar as coisas e onde me posso preparar. Então vejam, este é um exemplo, mas há numerosíssimos exemplos. Um outro exemplo, e este é muito, muito devido a assim, toda a atividade da Antónia, diz respeito ao sociodrama com objetos intermediários, particularmente bonecos. Foi definindo o que nós podemos chamar uma brinquedoteca, uma defesoteca, uma resilioteca, o que seja. Ou seja, ainda estamos na dramatização, só que eu utilizo qualquer tipo de instrumento, tem que ser boneco. Pode ser desenho, pode ser ação, pode ser um objeto.
mas eu utilizo objetos intermediários para me facilitar a criação e o desenvolvimento da situação. Se for bonecos, são bonecos. Então, reparem, mais uma vez, vocês vão ver que é infindável. Por exemplo, vou dar um exemplo. Não, eu tinha que fazer uma opção da exposição, então eu deixei isto muito livre, vou dando os exemplos conforme lembro. Violência nas escolas. Violência nas escolas, que agora entrou no nosso prato do dia, é uma questão que talvez se aborde bem com bonecos. Porquê? Porque é um problema muito complicado, porque ele é muito carregado, porque ele tem muita carga emotiva e talvez eu, utilizando objetos intermediários, eu consiga boas abordagens, particularmente com crianças. Até porque elas têm esse também mundo imaginário do horrível, do papão, do monstro, do isto e daquilo. Então vejam, tudo, como vão ver adiante, se trata de eu selecionar, orientar, preparar. Vou correr. Outra, dinâmicas de grupo. Dinâmicas de grupo, vejam, há uma montanha de metodologias ativas. Trabalho de grupo é provavelmente a mais antiga metodologia ativa. E agora, com essa, qual é a ideia? É pôr as pessoas, num ou mais grupos, fazendo coisas com tarefas definidas. O grupo pode ter ou não ter coordenador, pode ter porta-voz, pode ter tempo limite, pode debater entre si, pode apresentar em grande grupo. Mil, gente, tem mil opções. Não tem como a gente esgotar elas aqui. Quem quiser aplicar, vai se sentar, vai aplicar. Olha, aqui é melhor eu fazer isto ou aquilo. Então, mas reparem, isto é tão assim que a própria dinâmica de grupos, o próprio trabalho de grupos, pode servir para animar, para ativar uma exposição que é mais passiva. As técnicas de Phillips são isso. Foi aquilo que o Perry fez há pouco, de uma certa forma. Tá, espera aí, 3 minutos vocês façam não sei o quê. 3 minutos fala com o cara do lado e põe uma definição e digo. São pequenos trabalhos de grupo. Então, reparem, é desde um trabalho de grupo de muito tempo, que prepara um resultado final muito elaborado, até coisinhas de animação de grupo, discutir em 2 minutos, tudo é trabalho de grupo, tudo é metodologia da ativação da aprendizagem. Resolução de problemas. Resolução de problemas, ela é utilizada generalizadamente em muitos aspectos. Direito. Assistência social, psicologia, educação, ensino das ciências, enfim, mil coisas. Porquê? Porque a ideia é o seguinte, a gente vive resolvendo problemas. Então eu vou colocar a resolução de problemas como centro da aprendizagem de um processo sobre a realidade. Então realmente, eu até vos pus aí, vocês depois vão ver que tem aí, aqui e aqui, normalmente têm 2 links. Um link é de algum texto, trabalho que eu encontrei, que nós encontramos, eu, António e a Josa, mais relativo à assistência social ou outro domínio profissional que se possa fazer a ponte. E cá embaixo, normalmente, é um complemento, mais definição. Gente, não é remédio santo, nem é a última palavra do assunto. É busca aleatória minimamente credível, não é o suco da batatinha. É uma fonte de vocês entrarem, pesquisarem e a seguir seguirem a vossa pesquisa, tá? Um outro grupo de metodologias, os projetos. E nos projetos eu incluo desde a aprendizagem baseada em projetos, que é uma metodologia onde as pessoas são envolvidas para levar a cabo um projeto, que normalmente tem tarefas complexas, a criação e a resolução de problemas, tomadas de decisões, etc. É um período de trabalho autónomo durante períodos longos. Pode ser utilizado, obviamente, na assistência social, em contextos comunitários, com grupos internos da assistência social, em contextos de normalidade ou em contextos excepcionais, emergenciais. E reparem, ela vai incluir o quê? Trabalho de grupos. Vocês estão a tal encaixe, mistura das várias metodologias ativas na nossa atuação. Elas não têm caixinhas separadas. Projeto de vida, que é provavelmente uma coisa, aliás, esse é um artigo, acho que é da psicologia ou da assistência social. O projeto de vida não deixa de ser um projeto, mas é uma metodologia ativa para conceber e problematizar o que está para vir, cruzando com o que já se viveu. De
debatendo questões da responsabilidade social, analisando preconceitos e compromissos, etc. Então, por exemplo, mais uma vez, numa situação emergencial ou numa situação pré-emergencial em que as pessoas são tiradas de uma área de risco para ir para outro local e não querem ir e estavam habituadas a estar ali, ou aconteceu um evento muito grave e elas vão ser retiradas, projeto de vida pode ser uma coisa interessante. Tá, eu vou mudar daqui, o que é que eu vou fazer? O que é que eu ganho? O que é que eu perco? Como é que eu me adapto? Quais são os problemas que eu vou ter? Quais são os desafios? Então, como veem, gente, temos inúmeras possibilidades de utilização destas metodologias em diversos contextos. Análise de cenários. Aqui eu nem vou ficar muito tempo. Aquilo que nós fazemos na gestão de risco, desenho de cenários, é uma metodologia ativa em geral. É assim, eu posso criar, desenhar os cenários climáticos, que permitem lidar com um certo tipo de incerteza, com formas de atuar num clima incerto, até atingir um cenário mais favorável ou desejável. Eu posso criar cenários de violência, eu posso cenar cenários de catástrofe, eu posso cenar cenários de tudo, 2, 3, extremos, intermediários, e trabalhar nesses cenários para gerar o processo de aprendizagem que eu desenho, que eu desejo. Mapas, redes e diagramas. Este é algo que eu suponho que a assistência social também já faz, eu acho que tem um artigo também. O mapa da rede social é uma metodologia para elaborar um mapa, formato diagrama, com os indivíduos, as suas relações, pode ser contextos comunitários, familiares, tudo junto, só uma parte, religiosa, recreativa, política, enfim. É basicamente uma representação de interações sociais que me permite analisar, pôr em conjunto, debater, etc. Estou correndo. Casos. Estudo de casos. O estudo de caso, vejam, estudo de caso classicamente é uma estratégia de pesquisa qualitativa, mas ele é apropriado como metodologia ativa. Porquê? Porque eu construo um caso, ou sirvo-me de um caso, por exemplo, a descrição de um... O que nós fazemos, o que a Peri fez ali, é, num certo sentido, um caso. Podia ser. Eu posso escrever o caso de um acidente. Oh, aconteceu assim, papá, e fulano fez tal. Eu descrevo um caso e analiso o caso. Provoco essa análise. Ou então construo o próprio caso. Em todo o processo, contudo, eu vou ter que levantar questões, argumentos, modelos, hipóteses, contraposições, formas de avaliar, etc. Então, estudo de casos, uma outra possibilidade de atuação, tanto interna, na assistência social, quanto com as comunidades. Resumindo. Atenção, assim, antes que me esqueça, senão elas vão me fritar a seguir. Antónia e a Josa fizeram um pouco o desafio de a gente vir a construir um produto técnico mais consistente e um artigo sobre isto, e então nós vamos rever tudo isto. Mas reparem, de uma forma muito geral, para já, 4 passos que podem ser pensados para esta inserção das metodologias ativas nos processos de aprendizagem. Primeiro, ou alguém solicita, uma comunidade ou o que seja, ou uma situação de um plano de contingência, ou é uma incumbência superior para fazer, ou é iniciativa própria, o que é que seja, tem que haver um ponto de partida. Que, se necessário, eu aprofundo. O que é que eles querem mesmo? O que é que foi mesmo pedido? O segundo passo, eu tenho que preparar a metodologia ativa. Quem é e como eu vou fazer? Sou só eu? Sou este grupo? Como é que é? Quando vamos preparar? O foco. É para uma pessoa? É para um grupo? Como é o grupo? Que forma eu vou executar isto? Então, preparar bem. Executar. Começar a implementar. Eu decidi fazer um trabalho de grupo, eu decidi fazer um role-playing, e eu começo a executar a ação de uma forma aberta, e no fim eu vou, 4º passo, avaliar. A seguir, eu não vou passar por aqui, não vou falar quase, vou só... Reparem, Antónia e José, junto com trabalho, com outras pessoas e reflexão, prepararam alguns slides. Chama a atenção que estes slides são absolutamente provisórios, carecem de uma avaliação mais consistente, mas eles cruzam textos da assistência social com opiniões de pessoas e experiências que nós achamos possíveis no âmbito das assistências sociais. Por exemplo, atividades com audiovisual e como se pode fazer esse percurso e como se isso aplicou a este gestão, por exemplo, numa etapa de atuação da assistência social pré-emergencial. Gente,
isto que eu estou a passar é só para fomentar a vossa reflexão, dar pistas de como podem fazer, como digo, nós próprios ainda não revimos detalhadamente isto, mas é, digamos que, instrumentos metodológicos de vocês começarem a agarrar nas metodologias e aplicá-las no vosso contexto específico e em contextos emergenciais. E por aí vai, por exemplo, neste caso concreto passa a ser... O role-playing, e vocês olharão isto com atenção, sempre sugerindo a possibilidade de aplicar isto num ou noutro, tem um jogo neste caso, que é o jogo do trem. Facilmente vocês também, se estiverem interessados, procuram um pouquinho, encontram mais material ou nos pedem. Mas reparem o que é que eu quero no essencial, até porque está para dar algum tempo de debate, chamar a atenção para vocês. O desafio, enfim, vai até ao fim, o desafio aqui é de pensar que na minha atuação eu posso procurar, em vez de formas exclusivamente transmissivas ou autoritárias, faz assim, ou simplesmente de dádiva, toma lá isto, toma lá aquilo, eu posso ir inserindo na minha atividade, tanto eu com os meus colegas assistentes sociais, como eu no contacto com as comunidades, metodologias ativas que promovem a aprendizagem social deles e minha. Porque ao fazer eu também aprendo. Então, esse é o foco. Segundo, particularmente em contextos de desastre, onde a tensão é muito forte, pode, particularmente numa fase de recuperação ou numa fase de prevenção, anterior ao contingenciamento, serem metodologias adequadas, mais adequadas do que simplesmente falar sobre as coisas. Por exemplo, a preparação dos abrigos. Então, para vocês vai ficar olhar para tudo isto e dizer como é que eu aplico isto. E deixem-me fechar remetendo isto para o resto que a gente esteve a discutir, metendo um pouquinho a foice na outra seara toda. Nós continuamos com minha opinião, gente, assumo o que eu digo. Em minha opinião, nós continuamos com processos de contingenciamento ainda equivocados. Nós metemos tudo no contingenciamento. Eu entendo essa necessidade, mas essa necessidade é ruim. É por isso que alguém escrevia, mas é tanta coisa, o que é que eu faço? O contingenciamento, para responder, devia ser uma coisa muito, muito, muito reduzida. Estou a dizer isto porque eu estou com o plancão é do multicenário e agora da violência nas escolas, eu vou, a Regina está-me a ouvir, tentar introduzir isso. Eu acho que o plancão é do Covid foi demasiado extenso. Ele pode ter aquilo, mas tem que ter uma coisa que é faz isto, faz isto, faz isto, faz isto. Eu não posso, numa situação de as famílias, não, as situações que operam e pôs, eu tenho que ter uma resposta automática, um protocolo de ação. Depois eu melhoro, depois eu complexifico, depois eu mudo. Mas eu tenho que ter uma resposta estereotipada pronta. Tão pronta como quando eu me desvio de um objeto que eu ouço cair e fujo. É tal reação de luta ou fuga, que é biológica. Então, gente, eu acho que nós temos ainda que progredir em separar bem o que é formação, aprendizagem social, prevenção e o que é resposta. A resposta não tem outros processos. Quando eu tenho alguém, assim, pensar sobre os assaltos, eu precaver-me é uma coisa. Se eu for assaltada na rua é outra. A resposta é imediata, ou me subjugo, ou dou no carro. Gente, não tem... São de coisas diferentes. Então, esta é a minha opinião, atenção. Segundo, aí eu acho que cai um pouco por terra a tal questão de que é muita coisa. Nós temos que aprender a simplificar para a questão de eventos extremos. E vamos conseguir com o tempo. Última coisa. Eu acho que você... Sim. Eu acho que vocês devem encarar isto, pessoalmente eu sempre encaro assim na minha profissão, não como uma sobrecarga, mas como um desafio. Não como algo mais a fazer, mas como alguma coisa diferente que se faz e que nos dá a gozo. Porque realmente as nossas profissões tendem sempre a rotinizar. Elas têm um conjunto de exigências tão forte, particularmente a da assistência social, que eu corro atrás sistematicamente, faz isto, faz isto, faz isto, faz isto. Então, eu renovar as abordagens, eu enriquecer a lógica, eu introduzir outros atores, eu produzir outros resultados, é criatividade, gente, é gozo, é prazer, é renovação da profissão. Então, encarem mais esse desafio, tanto no contexto de contingência,
quanto das próprias metodologias da ação em si, como algo pela positiva e não pela sobrecarga. Sempre que eu preparo alguma ação na defesa civil, onde eu estou trabalhando, eu faço isso. Ah, como é que eu vou agora fazer aqui isto? Quando fizemos, a Regina e a Carol sabem, quando fizemos a formação para os instrumentos municipais de gestão de risco, usamos muito essas metodologias ativas na formação das regionais, porque elas envolvem as pessoas na produção das soluções. Gente, eu acho que correndo, deixo 10 minutos para a gente poder interatuar. Não sei se a Antónia ou a Josa querem dizer alguma coisa, mas realmente, como não temos tempo de varrer tudo isto, eu acho que é preferível deixar a perturbação, porque a aprendizagem eu acho que é bem mais perturbação do que despejo. Eu não despejo, eu dou-vos umas coisas que nós damos que vocês vão pensar, vão gerir, vão mastigar durante muitos meses, vão fazer, vão experimentar. Então eu parava por aqui, levantava e deixava espaço, não sei, Regina, talvez, para colocarem questões. Pode ser? Sim. Não sei. Obrigada, se Mário. Ou Josa querem dizer alguma coisa. Antónia e Josa. Boa tarde a todos, boa tarde a todas. Fiquei bem satisfeita, Mário, com a sua explanação e eu deixo também para o debate aí. Boa tarde, também contemplo o professor Mário pela excelente apresentação, me representa, né? Muito obrigada. E deixo aberto também para o debate. Obrigada. Nós temos aqui, Mário, não temos ainda uma pergunta, mas as pessoas presentes podem abrir também seus microfones e fazer a colocação pessoalmente. Mas temos um depoimento aqui da Alessandra colocando que foram ótimas reflexões. A Patrícia também fez um agradecimento. E talvez o mais importante é mencionar que essas metodologias ativas que foram aqui sugeridas, realmente elas são possibilidades de atuação no dia a dia, né? E justamente, muitas vezes, até para fazer antes dos simulados, ou até para a comunidade, para a população começar a pensar como ela agiria diante de um evento, né? Como que ela sairia, na verdade, também daquela situação, que são formas, muitas vezes até lúdicas, digamos assim, de participação, e que isso contribui também, na verdade, para o plano de contingência, né? Então, são formas diferenciadas de trabalhar com a população, com adolescentes, enfim, com jovens, com crianças, que a gente se depara, na verdade, no nosso dia a dia, mas que muitas vezes a gente até utiliza uma parte, digamos, dessas metodologias e não se dá conta que são metodologias ativas. E que esse é um processo de aprendizagem, que a gente vai construindo no nosso dia a dia, enfim, com o público que nós atendemos. Enfim, temos aqui... Por hora, não temos nenhuma pergunta. Então, deixa-me dizer o seguinte, aproveitando o teu gancho. Veja, por exemplo, o simulado é uma forma de dramatização, é um role-playing. É um role-playing especial. Mas vai ter atores. O cara vai estar lá no campo, particularmente. O cara vai estar lá estropiado, o cara vai lá fazer de conta que está morto. A gente vai pôr várias peças do cenário, estão lá. Role-playing. Então, vejam, o simulado em si é uma metodologia ativa. Por isso é que é muito importante fazer o simulado. É porque só se eu cantar o plano de contingência, eu tenho ideia que aprendi a fazer, mas não aprendi porque eu não fiz. É ao fazer o plano de contingência, que é o simulado, que isso se concretiza. Agora vejam, deixem-me insistir num aspecto. Vejam, por exemplo, a dificuldade que nós temos, por vezes, só na linguagem, superar as resistências das pessoas. A pessoa que faz exigências no abrigo,
a pessoa que não reconhece direitos do outro. Se eu criar o role-playing, se eu vou chegar a dizer, ah, tu és um macaco, tens que te admitir, tu és ruim, tu és feio, é horrível. Agora, se eu crio uma situação de role-playing no abrigo, eu represento os papéis e eu faço com que aquele que tende a excluir os outros seja excluído, ele vai se doer de certeza. E eu depois desmonto e digo, oh, tu não gostou, não, ninguém gosta de ser excluído. Então, esse jogo, essas metodologias permitem-nos diversas formas de abordagem de problemas complexos, de uma forma menos autoritária, menos agressiva e particularmente mais consistente. Porque, mesmo naquele exemplo que eu dei, a gente vai ter que trabalhar arduamente na questão das vacinas. Faz parte dos cenários, da prevenção dos cenários epidemiológicos. E vamos trabalhar como? Dizendo ao cara, olha, a vacina faz bem. O cara diz, não, eu li aqui que faz mal. Não vamos sair daqui. Puxando casos, buscando argumentação, denunciando e contradizendo argumentos falaciosos, nós vamos conseguir provavelmente mais efeito, estimulando com jogos. Então, agora, gente, isto não tem fim. Assim, eu volto a dizer aquilo, isso é simplesmente uma sugestão de que vocês pensem nas coisas. Mas vou dizer uma coisa que eu acho, eu tenho N coisas para fazer, como é óbvio, como todos nós, mas, por exemplo, se algum dia algum grupo de vocês dissessem, olha, eu gostava de experimentar, fazer um role-playing sobre preparação de abrigos, ajudem-me lá a construir os papéis. Gente, escrevam, mandam um e-mail, telefonem, eu ajudo. E acho que a Antónia e a Josa também. Então, há uma disponibilidade de vos ajudar a começar a criar essa capacidade de fazer, enriquecendo o vosso saber. Com a Antónia também estamos, e com a Josa, propondo noutros municípios fazer outras abordagens. Então, gente, isto é uma coisa que não para, vai sendo construída. Mas, como é óbvio, volto a referir para terminar, a gente procurou introduzir um bichinho perturbador, no bom sentido, em vocês. De vocês dizer assim, ah, o cara não vai dizer nada de novo, a gente já faz. Ótimo, pois claro que faz. Já faz uma parte, eu posso melhorar essa parte, eu posso fazer outras coisas, eu posso variar, eu posso encaixar, misturar. Essa é a parte provocatória que a gente tentou trazer. E isto não é educação escolar, isto é aprendizagem social, é aprendizagem desde que a gente nasce até que a gente morre, e muito em contextos extremos. E, portanto, isto nós fazemos. Então, essa era um pouco a mensagem. Bom, não sei se já surgiu alguma dúvida, se não, também estamos a chegar ao fim. Aqui só tem os agradecimentos, parabéns por esse momento de reflexão, conhecimento e troca. A Ellen colocou, a Marian falou, obrigada pelo conhecimento repassado a nós. É muito importante pensar de forma mais ampliada, que ela é uma trabalhadora de uma cidade pequena, então muitas vezes não conseguimos observar de forma tão grande. De qualquer forma, sim. Regina, deixa eu dizer uma coisa só. Algumas metodologias ativas, como eu disse há pouco, porque eu estive muito ligado à educação quando elas na universidade, utilizo há montanhas. E a discutir com a Antónia, agora e com a Josa, a gente vê como há variantes, interpretações, não estamos totalmente de acordo em tudo. Eu lembro-me de utilizar em muitas horas, quando Portugal entrou na comunidade europeia, a informação profissional, e utilizar o role-playing como provocação no sentido da aprendizagem em contextos de conflito extremo. Eu montava, talvez, não vos estou a mentir, eu montava tais papéis que em duas vezes era videogravado, eu tive que entrar na sala porque começou a haver uma situação de hipotética agressividade demasiado de alguém a outro, por causa do papel que eu atribuí. Mas obviamente que a gente faz o desmonta-se, assim, porque é que teve vontade de lhe bater? Ah, porque ele insultou-me! Enquanto tu insultas, então a gente faz o desdobramento a seguir. Óbvio que para fazer isto nós temos que ter capacidades, mas assim, particularmente no caso dos assistentes sociais, que vão a ambientes onde há droga, onde há milícias, onde há o Texas. Eu acho que os assistentes sociais têm muita competência para, desde que se preparando um pouco, intervir. Gente, obrigado, e não sei se a Regina quer dizer mais alguma coisa, e é isso. Então, aqui tem mais um agradecimento, ótima reflexão, gratos pelo conhecimento e troca. Nós queremos... toda a nossa equipe que trabalhou, toda a equipe que trabalhou aqui para essa capacitação,
Nós fizemos um agradecimento muito especial a todos, sejam integrantes da FECAM, sejam integrantes da Defesa Civil, da Assistência Social, do nosso CTC, na pessoa da professora Cleonice Maria Beppler, do professor Mário Freitas, da Antônia Teixeira e da Josa Fausto, que do nosso CTC integram aqui esse grupo. Agradecer a cada um de vocês que topou esse desafio de ser disseminador ou disseminadora. Os materiais vão estar disponibilizados. E lembrando que é uma metodologia ativa, na verdade, ser disseminador, né? Aqui a gente também trouxe, cada um com a sua forma de ser, nós vamos disponibilizar o material, mas fiquem tranquilos porque cada um também tem a sua forma de fazer. E cada um vai fazer do seu modo, vai dar o seu melhor, entendendo uma realidade que é a de cada um de vocês. Vocês vão estar mais próximos da realidade do que nós, que estamos aqui, temos que pensar algo que é para o estado inteiro, né? Então, nós agradecemos muitíssimo a participação de cada um de vocês. Contem conosco. Então, na organização, quando vocês forem fazer, se ainda ficou alguma dúvida, se vocês precisarem de algum apoio, enfim, nós vamos estar aqui para dar esse suporte. E a gente tem certeza que, na verdade, o processo está em ótimas mãos. Tá? Tem questões que vão surgir na hora de fazer. Enfim, trabalhem lá em grupo, pensem em conjunto, de maneira intersetorial. E aí eu tenho certeza que também na hora de ocorrer um evento, isso vai estar muito melhor ajustado entre vocês mesmos. Tá? Então, nós agradecemos de coração, tá? E a gente deseja que Santa Catarina inteira tenha planos de contingência da assistência social colocados nos planos municipais de contingência, para que essa ação ela seja exitosa, de maneira integrada, cooperativa e conjunta. E aí sim, na hora de um evento, nós vamos dar respostas mais efetivas, mais rápidas, com menos estresse, com menos conflito e com melhor resolutividade. Então, muito obrigada a todos vocês e a gente deseja uma super boa semana. E eu aproveito aqui também para convidá-los que no dia 27, às 15 horas, no programa Defesa Civil na Escola, nós vamos ter a aula magna, é uma aula magna online, com o professor João Porto de Albuquerque, que vai tratar o tema a educação para a redução de riscos de desastres em tempos de mudanças climáticas, que é um tema que também é correlato à assistência social. A gente disponibiliza depois o banner e o link ali no nosso grupo e a gente pede que seja compartilhado com todos vocês. Muito obrigada e até a próxima. Tchau, tchau.